Boa tarde a todos. Vamos dar início, à sessão de julgamento do Tribunal Regional Eleitoral do Rio de Janeiro, do dia 19 de outubro de 2020. Tá? Inicialmente, submeto ao colegiado a aprovação da ata da sessão anterior. Como vota, desembargador Cláudio Deloro? Pela aprovação da ata, senhor presidente. Desembargador Guilherme Couto? Pela aprovação, senhor presidente. Desembargador Gustavo Teixeira? Pela aprovação também, senhor presidente. Desembargador Paulo César Vieira de Carvalho. Desembargador Paulo, seu som está. Estava fechado, perdão, pela aprovação da ata, presidente. Desembargador Ricardo Alberto. Também pela aprovação da ata, presidente. Desembargador Vitor Marcelo. E pela aprovação da ata, presidente. Declaro aprovada a ata da sessão anterior. Há uma preferência regimental para o desembargador Antônio Carlos Nascimento Amado, é o terceiro processo da pauta. Eu estou impedido nesse processo, razão pela qual passo a presidência ao desembargador Cláudio Delorto. Obrigado, senhor presidente. Então, chamo a julgamento o processo número 3 da pauta ordinária, que é o de número 0600111-15, que é da minha relatoria. É, recorrente Republicanos Araruama e recorrida Lívia Soares Belo da Silva. Há quem fale? Sim, Excelência, pela recorrida. Doutor Ronan Gomes. Pelo recorrente, não há quem fale. Não, estou pela recorrida. O Ronan está pelo recorrente. Doutor Ronan, pelo recorrente. Isso, Excelência. Pela recorrida, O doutor doutor Peter. Peter Charles. Sim. Ok. Então, com a palavra, o advogado do recorrente, doutor Ronan Gomes, por favor. Excelência, posso só falar uma questão de Dispensa um ordem? relatório, por favor. Na verdade, não é questão de ordem, porque a questão preliminar ela foi analisada no último julgamento. Foi no dia 5 de outubro e foi acolhido por essa egrégia corte. Se a necessidade dos patronos sustentar oralmente em razão do posicionamento já firmado pela corte. Doutor, pela ordem aqui, pela recorrente, o que o doutor Peter está querendo falar pela recorrida, na verdade, teve um julgamento idêntico, né, num Eu sei, processo eu me também, recordo, exatamente. exatamente pelo processo lá de relatoria do doutor Guilherme Couto, que acolheu na íntegra a preliminar, igualmente aqui posta e agora de relatoria de Vossa Excelência, do desembargador Cláudio Deolorto, e eu acho que ele está querendo falar sobre isso, mas não foi posto em julgamento. Né, previamente nada sobre essa ação, e sim sobre outra idêntica. Por isso Então, que ele só para está. adiantar para os senhores advogados, eu estou também votando no sentido do acolhimento, na mesma linha do que foi julgado no processo da relatoria do desembargador Guilherme Couto de Castro. Então, se o doutor Ronan quiser falar sobre isso, depois passo a palavra ao doutor Peter. Com a palavra, doutor Ronan, Não, dispenso sim, relatório, Excelência. né? Eu dispenso o relatório, Excelência. Eu queria só. Explicar rapidamente, sei que Vossa Excelência está acolhendo a nossa preliminar da recorrente, só sobre uma questão também, uma preliminar levantada pela recorrida, que eu não sei se o doutor vai sustentar, sobre a necessidade de nulidade, né, dessa representação, tendo em vista a ausência de candidatura, e como também o desembargador Guilherme Couto muito bem expôs no seu voto lá no julgado no dia 1º, nessa questão. Da representação de conduta vedada, né? O bem jurídico tutelado demanda, extrapola até, né, a disputa eleitoral, alcançando a matéria concernente à moralidade administrativa. Por isso, ela pode ser proposta antes do registro de candidatura. Né? No mais, Excelência, eu não quero aqui cansar essa corte eleitoral, o entendimento já está pacificado, tem parecer, né, do Ministério Público Eleitoral na procedência do nosso recurso, e aqui eu não quero cansar. Essa egrégia corte, nem os advogados presentes, saudando toda a advocacia eleitoral e essa corte. Muito obrigado, boa tarde. Obrigado, doutor Ronan. Doutor Peter, com a Excelência? palavra. Não, Excelência, eu me reporto também às contrarrazões, tá? Acredito que Quero dizer que. essa egrégia corte já firmou entendimento com relação à preliminar, como Vossa Excelência também já está expondo, está acolhendo, então vou me reportar às contrarrazões. Obrigado, doutor Peter. Doutora Silvana, pelo Ministério Público.
Em reporto ao parecer, senhor presidente, estamos postulando pela nulidade do processo, porque foi um processo de conduta vedada tratado como se fosse representação por propaganda irregular. Então, nós estamos ratificando o parecer. Como eu já adiantei até para os nobres advogados, eu estou seguindo a mesma linha do voto que foi acolhido por unanimidade, por maioria, por esta Corte Eleitoral, no sentido de que não foi observado o rito previsto no artigo 96. Houve um erro de procedimento e isso compromete o devido processo legal. Porque a natureza da demanda exige a observância do procedimento do artigo 22 da Lei Complementar 64 de 1990. O recorrente ele pugnou exatamente pela anulação da sentença, que julgou improcedente a pretensão de representação por conduta vedada por estes fundamentos preliminares. Então, eu estou encaminhando o voto no sentido do acolhimento da preliminar suscitada, determinando o retorno dos autos à origem, com a anulação de todos os atos posteriores à apresentação das contestações, devendo-se observar, a partir de então, o rito previsto no artigo 22 da Lei Complementar 64 de 1990. Resumidamente, esse é o meu voto. Eu passo, então, se for necessário, depois. Algum outro esclarecimento, eu passo a colher os votos e começo pelo desembargador Antônio Carlos Amado, a quem dou novamente as boas-vindas por estar conosco mais uma vez integrando esse colegiado. Com a palavra, o desembargador Antônio Carlos Amado. Obrigado, senhor presidente, prezados colegas. Eu vou continuar batendo na minha divergência, insistindo na minha divergência, agora de forma muito mais fundamentada, porque eu estou vendo aqui o seguinte: a inicial atribui aos representados conduta vedada aos agentes públicos, na forma do artigo 73 da Lei 9504, né? A primeira representada seria prefeita e pré-candidata. O segundo representado é secretário municipal de Ambiente, Agricultura, Abastecimento, e presidente do DEM. Terceira representada é uma servidora do município, é pré-candidata a vereadora. E a quarta representada é também servidora e pré-candidata a vereadora. O fato violador seria uma divulgação na internet. Eu acho que esse caso não é igual ao outro, Datavênia, porque o outro se tratava de distribuição de frutas e legumes numa fila de um banco, mas nesse caso aqui era a divulgação na internet e também pelo site da prefeitura do chamado Dia D da conscientização do uso de máscaras de proteção, onde agentes públicos distribuíram máscaras gratuitas com a divulgação na imprensa através da rede social da primeira representada e transbordaria para ações eleitorais de promoção pessoal. Essa é a imputação. A inicial fala em diversas postagens, apresenta as inúmeras fotos, vem muito bem instruída a inicial, e traz pôsteres de divulgação, como também da distribuição no dia marcado. Foi em maio, 28 de maio, houve a divulgação, e dia 30 de maio houve a distribuição. Pôster, participação das duas representadas, elogiando a atuação da prefeita e as curtidas que esse pronunciamento acarretou. A primeira representada aduz o seguinte: que não está no período eleitoral, não está registrada a sua candidatura, que é uma das preliminares, que eu também estou rejeitando. Pode sim ser interposta a ação de representação por propaganda praticada por agente público, fora mesmo do período eleitoral, porque o agente público não estará na participação eleitoral, mas pode, antes disso, auxiliar. Se auxiliar ou outros funcionários auxiliarem o futuro candidato. E que as publicações foram feitas em páginas diferentes, prefeitura e pessoal, sem vínculo com o seu nome como prefeito. E também não houve pedido de voto. Essa é a contestação feita pela primeira representada, que não nega os fatos, não nega os fatos. Em seguida, ela passa a citar artigos legais, o artigo 36 da Lei 9504, na redação da Lei 13.165/2005, que autoriza a conduta. Essa conduta seria legítima,
cita jurisprudência até com base na recente emenda constitucional que diz que, havendo, em relação à pandemia, a divulgação de fatos relativos à pandemia não acarreta, mesmo no site institucional da do órgão público, não acarreta qualquer sanção. E diz que não há conteúdo eleitoral, nem muito menos infração punível. Ela não nega os fatos apresentados. Pelo contrário, estão sobejamente apresentados. Os demais representados seguem comentando exclusivamente do ponto de vista da legislação e diz que os fatos não se evidenciam irregularidades. Então, o que nós temos aqui é uma matéria de fato suficientemente demonstrada. Não há dúvida a respeito disso, tanto é que o juiz sentenciante disse o seguinte: indefiro a produção de prova requisitada pela autora, portanto, contraproducente e completamente desnecessária, é o deslinde da causa, que segue o rito sumário previsto na Lei 969, do artigo 96 da Lei 9504/92, e não o previsto no artigo 22, 64, 90, sendo certo que não há mais espaço para qualquer dilação probatória, uma vez que os documentos constantes dos autos são suficientes para o convencimento do juízo. Né? Eu vi que o ilustre advogado hoje, como da outra vez, o ilustre advogado da representante, não nos diz qual é a prova que ele pretende produzir. Possivelmente uma prova testemunhal, mas não vejo em que testemunhas poderiam esclarecer aquilo que se encontra profundamente demonstrado em toda a sua inicial. Então, eu digo aqui, no segundo ponto, que não será pelo fato de haver um requerimento de prova, de produção de prova, que o magistrado é obrigado a deferir todo e qualquer oitivo de pessoas arroladas. Quero recorrente demonstrar o quê? Todos os fatos estão demonstrados amplamente, inclusive porque reconhecido pelos representados, que jamais negaram a atividade, mesmo porque, segundo eles, é regular e legal. Então, vamos ouvir uma testemunha para dizer que, efetivamente, eles fizeram aquilo que eles confessaram. Né? Que prova testemunhal seria trazer no tocante à clareza dos fatos? Nós temos aí alguma prova pericial que foi pedida? Não vi, mas estou entendendo que seria só uma prova oral. Até pensei que o ilustre representante fosse trazer um famoso infectologista para dizer que em Araruama não tem pandemia. Até acreditei, falei, não, se ele me prova, através de uma prova testemunhal, de que lá não existe a pandemia, evidentemente a situação poderia realmente configurar uma sanção do ponto de vista eleitoral. Mas eu acho que isso é uma hipótese remota e que entraria para o anedotário florense, né? Se nós formos ouvir uma testemunha para dizer que lá em Araruama não tem pandemia. Então, descartei logo essa hipótese. Eu acrescento que, sem prejuízo, não se declara qualquer nulidade. Neste sentido, conforme a jurisprudência do Superior Tribunal Eleitoral, o órgão julgador pode indeferir, por decisão devidamente fundamentada, as diligências que entenda protelatórias ou inúteis. E cito aqui agravo regimental 00029.75 do relator, o ministro Sérgio Silveira Banhos, acórdão de 19/9/2019, publicaram no DJ tal, o resto, o recurso especial em embargo de declaração, em recurso especial eleitoral, em que o ministro Tarcísio Vieira de Carvalho também entra nesse mesmo fundamento. Eu não vou ler, já que eu tenho a possibilidade de mandar os votos para depois da publicação, eu não vou ler especificamente cada um desses acordos. Não vejo por que anular o feito. A falta de demonstração de prejuízo, e sem demonstrar a finalidade da prova oral a ser produzida. Sem cabimento, então, distinguir entre nulidade absoluta ou nulidade relativa. A instrumentalidade das provas não permite o raciocínio singelo da recorrente ou apelante de nulidade pela nulidade, sem prova do prejuízo e sem demonstrar a pertinência da prova. E são dois elementos que me parecem fundamentais. Então, nesse fundamento, eu estou rejeitando a preliminar e, evidentemente, já que eu rejeitei a preliminar, eu entro agora superficialmente, porque eu estou mantendo a sentença, estou confirmando o que a sentença diz, que não se vislumbrou
na ocasião qualquer risco e por que que não se vislumbrou qualquer risco. O juiz entende que aquela conduta foi legalmente permitida. O juiz não tem dúvida a respeito do que efetivamente aconteceu. E trago, então, como abono não só de manter a sentença, como também que ela mantém na forma do artigo 36 da Lei 9507, ela diz aqui que estamos num problema gravíssimo de saúde pública, vivenciado por todo mundo, em razão da epidemia do Covid-19 e de seus nefastos efeitos econômicos, desemprego, recessão, pobreza, ocasião em que o poder público não pode se omitir, devendo implementar ações de tentativa, no mínimo, de minorar tais efeitos e consequências deletérias. Então, o que faz o juiz? O juiz diz, olha, os fatos estão comprovados, mas eu enquadro ele naquele artigo que permite o poder público atuar dentro dessas circunstâncias excepcionalíssimas em que nós estamos. Cito aqui um acordo até do ministro Roberto Barroso, que debate a conduta vedada inerente ao uso eleitoreiro de servidores públicos do Poder Executivo. Poderia parecer, à primeira vista, que esse caso, o uso do funcionário da prefeitura distribuindo máscaras, poderia acarretar não só a entrega de máscaras, que seria uma coisa de pequena importância, mas também o uso dos funcionários. Mas eu não vejo isso, porque é preciso também identificar como se usa as máscaras. Não basta você distribuir máscaras. Eu me lembro que, na época do governo militar, o governo general estava muito preocupado com a gravidez das mulheres que eram humildes e pobres, e resolveu, então, distribuir pílulas anticoncepcionais. Distribuiu nas subidas dos morros, das favelas, nas fábricas, nas feiras livres, mas sem dar nenhum tipo de instrução. Então, cada mulher usava a pílula anticoncepcional do jeito que queria. Uma usava quando tinha dor de cabeça, outra usava quando estava menstruada, outra usava quando uma vez por semana, porque assim a cartela durava muito mais. E, evidentemente, nada disso permitiu a finalidade, que era diminuir que elas ficassem gestantes de muitos filhos e que isso preocupava o governo pela possibilidade de não ter como cuidar dessas crianças. E eu vejo aqui que na emenda constitucional 107, que também justifica a sentença, né, diz o seguinte, no segundo semestre de 2020, poderá, a emenda constitucional 107, que prorrogou as eleições, né? Diz o seguinte, no segundo semestre de 2020 poderá ser realizada publicidade institucional de atos de campanha dos órgãos públicos municipais e respectivas entidades de administração direta destinados ao enfrentamento à pandemia do Covid e à orientação da população quanto aos serviços públicos e outros temas afetados pela pandemia, resguardada a possibilidade de apuração eventual de conduta abusiva nos termos do artigo 22 da Lei Complementar 64, de 18 de maio de 1990. Sim, conduta abusiva. Mas, pelos elementos que nós temos aqui, o juiz já, de antemão, afastou essa possibilidade de uma conduta abusiva. O que não quer dizer que, posteriormente, nós estamos ainda julgando apenas aquela responsabilidade objetiva em função do artigo 73, que acarreta uma multa, o que não quer dizer que depois, posteriormente, isso venha a ser um dos elementos para uma possível ação de investigação. Uma coisa é a multa, uma coisa é a perda do mandado, outra coisa é a declaração de inelegibilidade. Uma conduta pode acarretar tudo isso, é claro que vai depender da gravidade de cada um. E o fato de algumas pessoas terem divulgado também no seu Instagram, no seu Facebook, isso também não acarreta nenhum tipo de sanção do ponto de vista da Lei 9504. Por quê? Eu vi aqui um acórdão também recente do ministro Barroso dizendo vinculação de postagens sobre atos, programas, obras, serviço, campanhas de órgãos públicos federais, estaduais e municipais, em perfil privado de rede social,
Quer dizer, aquelas pessoas que foram para a rede social elogiar a prefeita. Não se confunde com publicidade institucional, autorizada por agente público e custeada por recursos públicos, o qual é vedada nos 3 meses que antecede o pleito. Artigo 73.6 da Lei 9504. É lícito aos cidadãos, inclusive aos servidores públicos, utilizarem as redes sociais, tanto para criticar como para elogiar as realizações da administração pública, sem que tal conduta caracterize necessariamente a publicidade institucional. Ele vai adiante falando os casos em que é possível o uso de fanpages gerenciadas pelo agravado, no caso em tela. Também não vou ler todo o acordo, porque vou ter essa oportunidade de trazê-lo no meu acordo. Outro aqui também, vinculação de postagens sobre atos, programas, obras, serviços, campanhas de órgão público, também no mesmo sentido. O outro agravo regimental, esse aqui, 2020, o mesmo agravo regimental referente a esse tipo de prática que não se mostra abusiva. Não estou dizendo que não haja o abuso de autoridade. É possível que venha, efetivamente, depois de uma sucessividade de fatos usando o funcionário público da prefeitura. Não basta só um, com certeza, uma só infração, para nós estabelecermos a providência da Lei Complementar 64. É claro que depois de, se houver uma sucessividade de situações que não se mostrem adequadas e que tenham acarretado, inclusive, a imposição da multa, aí, nesse caso, se estabeleceria o procedimento investigatório. Uma coisa é o procedimento de multa objetivo, que se aplica simplesmente porque não há grande repercussão ainda em relação à captação de votos, e outra coisa é o procedimento instaurado para cassar o diploma ou cassar o registro, ou até mesmo conseguir até mesmo a inelegibilidade daquele agente que abusou do poder político. Mas, nessas circunstâncias, eu acho que se o juiz tivesse fundamentado adequadamente, dizendo, olha, eu preciso investigar mais esse fato para chegar à conclusão que houve abuso do poder político. Mas ele chegou à conclusão, de acordo com a prova dos autos e de acordo com a legislação que eu estou citando, que não houve abuso do poder político. Daí porque ele não precisava instaurar esse procedimento dessa forma na Lei Complementar 67. Eu vejo até isso uma tentativa, às vezes, do representante de fazer uma contra-propaganda. Por quê? Ele leva esse procedimento para a primeira instância para instaurar o procedimento do artigo 64 e divulga assim, olha, está vendo? Ela está sendo processada, ela vai perder o mandado, ela vai ter a sua inelegibilidade decretada. Não perca o seu voto. Isso é uma excelente contra-propaganda, possivelmente feita quando aquela pessoa que é agente público apresentar a sua candidatura. Por isso que eu acho que o juiz, nessas circunstâncias, eu ainda enfrento essas questões aqui, qual a distinção entre o artigo 73 e a Lei Complementar 64, até mesmo a Lei de Improbidade Administrativa, que o fato também pode configurar. Então, diante desses fatos, eu estou pedindo vênia ao relator e estou votando pelo desprovimento do recurso. Não acolho o parecer da PGJ, porque, da Procuradoria-Geral, porque ele sequer entrou no mérito. Ele só ficou na preliminar, então não sei qual é efetivamente o parecer da Procuradoria-Geral da Justiça no tocante ao mérito para o caso da preliminar ser rejeitada. É como eu estou votando, senhor presidente. Muito obrigado. Muito obrigado, senador Amado. Senhor relator, questão de ordem, excelência. Questão de ordem porque o recorrente foi numeramente citado aqui no exaustivo voto do desembargador Amado e na forma do artigo 7º, inciso 10 da Estatuto da Advocacia, que, como isso pode influenciar no julgamento, gostaria de fazer uma questão de ordem, excelência, que o recorrente, ao interpor a ação, né, ele não teve nenhuma intimação, né, posterior à propositura. E está lá, como o desembargador Paulo César falou já naquele julgamento, dia 1º, né, a forma é garantia, excelência. No caso aqui, como bem relatou o Ministério Público Eleitoral, excelência,
o juízo de piso adotou o procedimento do artigo 96. Doutor Ronan, me desculpe, mas assim, essas questões que foram enfrentadas... O meu voto e o voto do desembargador Amado já estão lançados. Vamos colher os votos, eu entendo Sim, excelência. A se for o caso... Vossa excelência. Porque aqui a defesa tem que ser combativa, porque, inclusive, o desembargador citou que o recorrente teria que fazer uma contrapropaganda, coisa que não está nos autos e nem demonstrada. Não, então, não é Vossa Excelência. Com a devida vênia. Eu acho que candidatos podem apresentar, isso não diz respeito ao advogado, naturalmente. Candidato pode apresentar essa volta do processo para a instauração de um procedimento do artigo da Lei Complementar 64 como algo que vai prejudicar a candidatura do seu concorrente. Não é efetivamente... Amado, advogado. Todos nós entendemos, sim, entendemos também a posição do doutor Ronan e vamos prosseguir só para nós não avançarmos. Como vota desembargador Guilherme Couto? Senhor presidente, com a devida vênia da divergência do desembargador Amado, eu vou continuar com a linha já adotada anteriormente, vou acompanhar o voto de Vossa Excelência. Há elementos, tanto naquele caso quanto nesse, que indicam a ultrapassagem de apenas um mero programa de enfrentamento da pandemia, o que aí sim seria autorizado no artigo 73, parágrafo 10 da Lei das Eleições, mas nesse caso é importante a colheita da prova que vai dar a exata dimensão. Inclusive, havia pedido de testemunhas até de funcionários da própria prefeitura, porque as fotografias que acompanham o inicial, e isso eu faço uma referência específica ao meu caso, que eu lembro, as fotografias mostravam lá os vários funcionários com aqueles quiosques. Parecia mesmo um programa de publicidade. Mas tudo isso deve ficar bem caracterizado e toda a prova vai permitir, quer a defesa, quer o posicionamento aí do representante. Então, acompanho bem lançado o voto de Vossa Excelência. Obrigado, desembargador Guilherme. Como vota desembargador Gustavo Teixeira? Senhor presidente, caros colegas, cumprimento o desembargador Amado, aqui também presente na sessão, especialmente para esse processo. Da outra vez que nós julgamos um caso semelhante, realmente não aprofundamos o debate como o desembargador Amado agora trouxe. E eu confesso que fiquei tendente a acompanhá-lo, a acompanhar então a divergência. Mas eu e o desembargador Guilherme, nós temos aqui na corte algumas posições em relação a essa questão da forma ser garantia e me parece que nesse caso concreto, a despeito de haver o recurso aqui há o recurso por as duas partes, então a matéria foi trazida de volta, porque no outro caso eu fiquei preocupado em ser só um recurso de uma das partes, nós estarmos eventualmente fazendo um reformatio in petto, voltando o processo para piorar a situação da parte. Mas não é o caso, há os dois. E o desembargador Guilherme parece que pontuou muito bem. Eu fiquei tendente a acompanhar a divergência, mas em relação, eu me filio ao voto do eminente relator, porque entendo realmente que o magistrado deveria ter feito essa dilação probatória e, enfim, perto dos argumentos trazidos hoje pelo desembargador Antônio Carlos Amado, eu peço vênia a ele por não acompanhá-lo e vou acompanhar o voto do eminente relator. Então, estou acompanhando, senhor presidente, votos, Vossa Excelência, entendendo, assim como o desembargador Guilherme, que esse caso deveria ter havido essa dilação probatória, sim. Como vota o desembargador Paulo César Vieira de Carvalho? Presidente, eu acompanho o relator, peço vênia à divergência e registro, porque me parece necessário, o seguinte. O colegiado tem prestigiado esta orientação que foi seguida no voto do relator e eu destaco aqui que a jurisprudência mencionada, por exemplo, pelo desembargador Amado ao abrir a divergência, que é uma jurisprudência pacífica, antiga, consolidada, das cortes superiores e dos tribunais estaduais, no sentido de que o juiz pode indeferir a prova manifestamente protelatória, desde que motive demonstrando que aquela prova não tem pertinência com o objeto do processo,
essa premissa com todas as vênias não me parece aplicável ao caso aqui em questão, porque, observe, o contraditório tem, na sua faceta positiva do direito à produção de prova, o seu aspecto mais significativo, porque a sua faceta negativa de se contrapor ao dito pela outra parte, se desacompanhada de produção probatória, vai influir pouco no momento da valoração. Ora, que prestígio eu estou dando ao contraditório se a parte arrola na petição inicial, se a outra parte na defesa arrola testemunhas e o juiz indefere a oitiva dizendo que a prova documental que tem nos autos já lhe é suficiente? Então o juiz criou uma hipótese de julgamento, entendeu que a prova documental atendia aquela hipótese de julgamento e aqui ele não está indeferindo a prova porque protelatória. Ele, na verdade, está indeferindo o procedimento, porque a parte arrolou testemunhas pretendendo vê-las inquiridas para, veja, prestigiar uma hipótese que a parte usa como estratégia defensiva. Se o juiz indefere a oitiva da testemunha, ele indefere, na verdade, o próprio contraditório. E observe, com que poder o juiz indefere, na verdade, o próprio procedimento que é garantia da parte? Teria ele aí alguma, com todo respeito, alguma assessoria esotérica para descobrir que a parte não falaria nada de útil ou que a testemunha não falaria nada de útil? E mais ainda, esse rito, além desse direito à prova coletiva das testemunhas e audiência, ele prevê um outro momento procedimental específico para as partes requererem a produção de prova. É o artigo 22, inciso 6. Encerrada a oitiva da testemunha, as partes têm 3 dias para indicar diligências que podem, obviamente, ser juntada de documento, prova pericial, oitiva de testemunhas referidas. Quando o magistrado indefere a própria possibilidade da existência do momento procedimental de produção de prova, ele destrói qualquer possibilidade de respeito ao contraditório e à plenitude de defesa. O indeferimento da oitiva de uma testemunha pressupõe a comprovação documentada na indecisão motivada do juiz da irrelevância do seu depoimento. Por exemplo, quando eu tenho numa fase preliminar o depoimento já colhido dessa testemunha e ela lá diz que não sabe de nada, nem sabe por que foi chamada ali. Agora, a testemunha que é, digamos, virgem no processo, que nunca foi ouvida, como é que eu vou indeferir a sua oitiva por considerar essa oitiva protelatória? Com base em que conhecimento? Como é que eu vou suprimir da parte o direito a um momento procedimental oportuno para produção de prova, que é a indicação de diligência? Na estratégia das duas partes, a parte considera cada momento procedimental. E se o juiz suprime isso de uma hora para outra, contrariando letra expressa de lei, ele ofende o contraditório. A nulidade aí ela é de base absoluta, ela dispensa comprovação de prejuízo. Com essas considerações, novamente vem ao desembargador Amado, eu acompanho o eminente relator. Só um pequeno adendo, porque eu acho que o juiz disse expressamente que a prova documental já seria suficiente. Então, ele justificou, porque não abriria a instrução. Só isso, presidente. Obrigado. Pois não, como vota o desembargador Ricardo Alberto? Presidente, saúdo aqui no Procurador Eleitoral, os nomes advogados, mas eu vou fazer cor à maioria, com licença ao desembargador Amado. É porque, inclusive, já na inicial, o advogado vem buscando a adoção do rito do artigo 22, que é um rito mais dilatado. É um rito que permite a produção de prova, que não vou repetir, que já foi dito aqui. A adoção do rito sumário me parece de todo incabível. A adoção do rito sumário é como se fosse quase que um mandado de segurança que não comporta qualquer outra prova, né? Que a adoção daquele rito lá de 96 é um rito muito restrito. Por isso que a legislação eleitoral tem essa diferença de ritos, como, aliás, existe no processo penal, como, aliás, existe no processo civil, com procedimentos especiais. Então, nesse caso, eu tive cuidado de ler a sentença, o magistrado, eu até conheço, o magistrado de primeiro grau
muito eficiente, muito correto, mas me parece que ao suprimir a prova testemunhal, ele não está apenas analisando a necessidade de uma prova, ele está suprimindo a oportunidade de produção da prova, deturpando um rito que é imposto pela lei. E aí, além dele indeferir a prova testemunhal, e aqui eu vou me pedir permissão para repetir o que o Paulo César falou, ele não só tira a prova testemunhal da parte, como ele tira o momento de buscar a oportunidade de outras provas em cima do que foi trazido aos autos. Então, por isso, sem me alongar mais, pedindo já desculpas, porque eu já até falei demais, eu vou pedir licença para acompanhar o relator. Como vota o examinador Victor Marcelo Rodrigues? Desde primeiro, quero saudar os advogados, representante do Ministério Público, doutor Amado, desembargador Amado, pedir vênia para hoje discordar da divergência, porque o colegiado tem prestigiado o entendimento do doutor nesse caso. Então, eu não vou alongar aqui, porque os demais integrantes da corte já justificaram o voto acompanhando o relator, e eu faço deles as minhas palavras no sentido de acompanhar o relator, nesse sentido. Obrigado, desembargador Victor Marcelo. Então, por maioria, foi dado provimento ao recurso a fim de acolher a preliminar suscitada, determinando o retorno dos autos à origem, com a anulação de todos os atos posteriores à apresentação das contestações, tendo em vista a violação do rito processual específico, devendo-se observar a partir de então o que está disposto no artigo 22 da Lei Complementar número 64 de 1990, vencido o desembargador Antônio Carlos Nascimento Amado. Esse é o resultado. Eu devolvo a palavra ao presidente Cláudio Brandão. Quero agradecer, desembargador Amado, sempre uma honra, um prazer. Prazer foi meu. Estarmos juntos e espero que, mais uma vez, Vossa Excelência retorne ao nosso convívio aqui no TRE. Muito obrigado. Vai ser um prazer. Prazer é nosso. Desembargador Amado, muito obrigado também. Agora, eu vou entrar no sistema para poder registrar o meu voto, né? Mas já fica anotado aí com a doutora Paula que amanhã eu remeto o voto devidamente, amanhã ou quarta-feira, devidamente pronto, para, porque são notas apenas, para o lançamento, então. Então, dessa vez, será feito o lançamento do voto, né? Incluído no acordo, não é assim, presidente? Sim. Tá bom. Nós havíamos combinado em caminho primeiro, tá bom? Tá bom, vou fazer isso. Obrigado a todos. Peço então vênia para me retirar da sessão. Obrigado a todos e tenham uma boa tarde. Tchau. Boa tarde. Há um processo retirado de pauta por indicação do relator, tá? Desembargador Paulo César Vieira de Carvalho, é o item 2 da pauta ordinária. Mandado de segurança de número 060-0640-19. Então, ele foi retirado de pauta. Presidente, vamos agora aos pedidos de preferência formulados por advogados. O primeiro, do processo em mesa, tá? É um agravo regimental de número 060-0675-76, da relatoria do desembargador Victor Marcelo, tá? Rodrigues. O advogado inscrito, quem é desse processo? Presidente, acho que o desembargador Paulo César está querendo falar alguma coisa. Não, só para registrar, presidente, que essa retirada tem relação com o pedido do advogado, perfeito? Só isso. Sim, tá, então por indicação do advogado. Então vamos aqui. Esse processo da relatoria do desembargador Vitor, de número 060-0686-08, não é isso? Advogado inscrito para sustentação, doutor... Sou eu, doutor. Doutor Vinícius, presidente. Doutor Vinícius? Tá, é o senhor, doutor? Isso. Tá. Senhor. Doutor Vinícius, o senhor já vai se manifestar já sobre o mérito do mandado de segurança, é isso? Exato. Tá. A doutora Silvana também vai se manifestar, não é isso? Os senhores dispensam o relatório? Dispensa, doutor Vinícius? Dispensa. Tá, então, com a palavra, tá, pelo tempo regimental. Obrigado, senhor presidente. Deixo aqui minha saudação ao presidente, ao qual estendo as demais
membro dessa corte, ao ministro Parquet, saúdo aos advogados militantes aí na Justiça Eleitoral. Vou ser breve em relação ao caso, que é extremamente processual e técnico, não cabendo aqui a gente tecer maiores debates quanto a cabimento, enfim, e até mesmo para poupar o tempo de Vossas Excelências, seria então breve. O que trata o objeto e a matéria do mandado de segurança é que se refere à apresentação intempestiva de impugnações ao registro de candidatura do candidato à reeleição à prefeitura na cidade de Nova Iguaçu, do qual teve a sua publicação no dia 25 de janeiro, no eletrônico, e tendo por termo a data do dia 29 de setembro para a apresentação das impugnações ao registro de candidatura. Foi apresentativamente a primeira impugnação, da qual foi contestada, e somente no dia 2 de outubro, ou seja, após o prazo para a aparição da impugnação, foi juntado aos autos do registro de candidatura as duas impugnações, tanto da MP como da registro de sustentabilidade, ou seja, intempestivamente. Contudo, o magistrado do juiz Acor, da Zona Eleitoral 156, ele admitiu as impugnações intempestivas sob o argumento de que estava recebendo a título de notícia de elegibilidade, que poderia, por ser matéria de interesse público, poderia ser recepcionado. Tudo ele não observou o prazo de cinco dias. Ainda que fosse recepcionada sob esse argumento, ele deveria ter observado o procedimento da impugnação no artigo 44 da resolução 23.609 do TSE. E, após o recebimento, foi imperado o mandado de segurança em razão da violação da tavênia mais evidente, intempestiva. Tá? E contraria, assim, o artigo 40 e o parágrafo 1º, que dispõe que o prazo são de 5 dias e que as impugnações devem ser nos próprios autos do registro de candidatura. Ou, ainda que tenha sido feito dentro do prazo de 5 dias, mas em outros autos apartados, uma em cada auto, uma se deu autos do registro de coligação e a outra foi do MP, foi feito num auto autônomo, numa ação autônoma. Ele fez com uma distribuição, como ação autônoma, e não teve qualquer conhecimento pela parte ré, inclusive atentando o direito de ampla defesa e vitória. Que nós fomos surpreendidos por duas nominações à candidatura do candidato à reeleição de Lisboa, aqui em Nova Iguaçu. Então, Excelência, vou finalizar dizendo que deve ser, com a devida vênia, mantida, conferida a ordem do presente mandado de segurança, como bem foi deferida a liminar pelo eminente relator, a qual parabenizo pela fundamentação e pela relatoria. Ok, excelências, então, agradeço a oportunidade. Eu acho que não cabe aqui ficar repetindo inteiro o teor do recurso para vossas excelências. Muito obrigado, foi um prazer. Obrigado, presidente. Nós que agradecemos, doutor. Com a palavra, a doutora Silvana Matim. Obrigada, senhor presidente. Cumprimento Vossa Excelência, na pessoa de quem também cumprimento os demais membros dessa corte, em especial o doutor Vitor Marcelo, relator desse mandado de segurança. Cumprimento os ilustres advogados. Você também bastante objetiva.
A Procuradoria Regional Eleitoral interpôs agravo, na verdade, contra a decisão liminar da relatoria. Nós temos uma preliminar de não conhecimento do mandado de segurança, temos uma preocupação muito grande com a banalização da utilização do mandado de segurança nos processos eleitorais, em substituição à ausência de previsão de agravo. Na verdade, a celeridade dos ritos processuais é a razão de ser de não termos agravos por aqui, justamente porque precisamos andar, os processos precisam andar muito rápido, estamos em fase de registro, temos prazos a cumprir, e a utilização do mandado de segurança para suprir essa ausência do agravo, na verdade, acaba que subverte todo o sistema, porque a primeira instância está lá agora, sem poder dar seguimento a essas ações, quando, na verdade, é uma matéria que, por não haver previsão de agravo, não vai precluir, poderia ser objeto de um recurso oportuno, e o curso do processo teria tido um outro rumo. Então, essa é uma preliminar que nos parece importante de ser trazida para essa corte, para ser analisada, porque, na verdade, vamos ter outras hipóteses semelhantes. A questão de mérito, na verdade, também nos preocupa, porque estamos falando, na verdade, de ações de impugnação de registro de candidatura que foram, sim, ajuizadas no prazo, existe certidão disso. Uma foi proposta no dia 26, outra dia 29, se não me engano. E o que houve, na verdade, foi uma irregularidade procedimental, porque uma delas foi proposta em autos apartados, autônomos, e a do Ministério Público Eleitoral foi proposta e foi juntada junto no DRAP e não no processo de registro de candidatura. E essa irregularidade procedimental é que foi reconhecida como uma hipótese de irregularidade muito grave a ponto de se operar a decadência. E isso que nos parece que não procede. O primeiro porque é uma novidade normativa, né? É uma previsão da resolução que não estava presente nem na resolução das eleições de 2018. Estamos falando da primeira vez em que o PJE, né, os processos eletrônicos, estão funcionando em primeira instância numa eleição. Então, é uma novidade normativa, procedimental e não de natureza material. Então, é natural que haja esse tipo de dificuldade, e por isso mesmo existem rotinas procedimentais que possibilitam o juiz a corrigir essas irregularidades para dar curso. Na verdade, é uma regra que serve muito mais ao bom andamento do processo do que propriamente ao regramento do direito material em questão. Mais ainda, a ação do Ministério Público não foi proposta de maneira autônoma, foi proposta dentro do DRAP, que, como nós sabemos, é, na verdade, a raiz do registro de candidatura, né? Embora a gente tenha processo de registro de candidatura para cada individual, para cada candidato, nós sabemos que ele é acessório do processo principal do DRAP. Então, me parece que, ainda que se reconheça que haja uma irregularidade, é uma irregularidade menor ainda, porque foi dentro do processo de registro de candidatura no sentido lato do termo. Então, estou aqui invocando o princípio da instrumentalidade das formas, o princípio da fungibilidade, porque não foi erro grosseiro, não se tratou de erro de grosseiro, já que é uma novidade normativa trazida por uma resolução dentro de um quadro também novo de processo eletrônico nas eleições municipais. E mais ainda, acredito que, com todas as vênias, há uma imprecisão na decisão liminar que confere ou dá ao juiz um prazo também decadencial para conhecimento de inelegibilidades, e me parece que não é essa a previsão legal. Na verdade, o juiz de registro pode conhecer de ofício essas causas de inelegibilidade, pode fazê-lo até o momento de decidir. No caso em questão, estamos falando de uma causa de inelegibilidade que é um fato público e notório, uma condenação eleitoral, né? Então ele poderia, então não traz nenhuma mudança expressiva no quadro dos impetrantes, porque na verdade poderia ser conhecida de ofício. Já existe uma outra AIRC lá em questão, na verdade foram quatro ações de impugnação de registro de candidatura propostas, uma houve desistência, a outra está em curso e essas duas foram obstadas. Então, me parece que o mais adequado é dar curso a essas ações para que elas sejam examinadas, porque o juiz poderia conhecer essa causa também de ofício. Então, não há nenhum prejuízo também para um impetrante, porque ele pode continuar fazendo a sua campanha, pode continuar
no curso do, do processo eleitoral, independentemente do julgamento dessas AIRCs. Uma matéria que pode ser conhecida de ofício pelo próprio juiz, desde que dada, evidentemente, a oportunidade de defesa de contraditório, o que não estaria sendo negado na juntada dessas AIRCs, ainda que a posterior. E a juntada dessas duas AIRCs no processo de registro de candidatura a posterior não implica em decadência, porque as ações foram propostas perante o juízo competente, mas apenas em procedimentos diversos. Por essa razão, então, que eu estou me reportando às nossas razões de agravo, pedindo o provimento do recurso ministerial. Muito obrigada. A palavra do relator. Doutora Silvana, eu acabei, Vossa Excelência era agravante, o Ministério Público, mas como havia possibilidade de manifestação do mérito... Tá? Sim. Eu reconheço que essa foi a maneira mais acertada, senhor presidente, porque, na verdade, o avanço ao mérito faz com que o impetrante tenha que falar primeiro. Nós estamos atuando como custo dos méritos. Obrigada. A palavra do embargador Vitor Marcel. Presidente, primeiro eu quero saudar o advogado, o ministro advogado Vinícius, e a doutora Silvana, pelas belas sustentações. E vamos à análise da questão preliminar, primeiro, antes de entrarmos no mérito. Vejam, me parece que não pode prosperar a preliminar do Ministério Público, porque a questão aqui é muito grave. Nós temos uma arguição de ilegalidade da decisão interlocutória sobre a admissibilidade ou não da ação de impugnação de registro de candidatura, que é um dos casos mais evidentes em que a ação de mandado de segurança deve ser admitida, porque não cabe a interposição de agravo instrumento. E não seria razoável aguardar até a sentença para se verificar essa análise de legalidade. Então, eu entendo, né, que nós temos, sim, que examinar, e examinamos em sede de mandado de segurança, a questão. Ela tem que ser resolvida liminarmente. Né? Não poderia deixar para, depois da sentença, a discussão dessa questão. Então, eu estou afastando a preliminar e, no mérito, a questão me parece que ela é bem clara. Vejam, nós temos uma ação de impugnação de registro de candidatura, que é interposta, aliás, são duas, né? Uma da Rede e outra do Ministério Público Eleitoral. Elas são, sim, interpostas dentro do prazo de 5 dias. Né? O edital foi publicado no dia 25 de setembro e, no prazo de 5 dias, elas foram distribuídas. Propostas, né? A ação de impugnação, na verdade, do MP de forma autônoma da Rede, distribuída em outro processo. Só que isso afronta o artigo 40, parágrafo 1º, da resolução 23.206 de 2019, que diz que elas devem ser apresentadas no pedido de registro. Ah, mas tudo bem, foram apresentadas de forma equivocada e o juiz determinou que elas fossem remetidas para ao pedido de registro de candidatura. E foram, mas foram depois do prazo, porque o prazo se encerrava no dia 29/9. E elas só foram juntadas ao pedido de registro de candidatura no dia 2 de outubro, uma intempestividade que nós não podemos ultrapassar. Né? Aí vem uma questão que também merece destaque, que seria assim, o juiz pode reconhecer de ofício essa questão. Pode e assuma. Assuma 45 do TSE. Ele pode reconhecer de ofício, desde que garanta o contraditório. Mas ele pode a qualquer tempo? Essa é a discussão. Parece que não. Me parece que o reconhecimento de ofício Me parece que o reconhecimento de ofício nessa hipótese tem que ser no prazo
previsto no artigo 44, caput da resolução, que é aquele prazo da notícia de inelegibilidade. E não foi feito desta maneira. Por esse motivo, é que eu estou negando o provimento ao agravo e mantendo, por óbvio, a liminar concedida. Então, é nesse sentido, de forma bem objetiva, que voto, presidente. Vossa Excelência está votando no agravo regimental e já votando no mérito, é isso? Tá... Sim, já votando no mérito, afastando a preliminar e, no mérito, já negando provimento. Não, não, concedendo a segurança, no mérito do mandado de segurança ou do agravo? Não, não, eu estou negando provimento ao agravo e mantendo a segurança. Tá. Como voto o desembargador Cláudio Delorto? Senhor presidente, demais pares, em primeiro lugar, quero parabenizar o advogado e a doutora procuradora, que já se manifestaram, e vou pedir vênia ao desembargador Vitor Marcelo para acompanhá-lo somente na preliminar, porque realmente me parece que a questão é de natureza instrumental, bastante importante, acabamos de julgar aqui uma questão instrumental relevante, e certamente a hipótese, por não comportar outra forma recursal, o mandado de segurança, a meu ver, de fato seria cabível e deve ser conhecido. Entretanto, no mérito, senhor presidente, eu vou ousar divergir do eminente relator, por algumas razões que eu gostaria de chamar a atenção. Primeiro, eu acho que é importante que a gente verifique que estamos num momento bastante importante dos registros de candidatura e que há um procedimento de registro de candidatura subdividido em vários instrumentos de registro. Nós vamos trabalhar com o demonstrativo de regularidade de atos partidários, o DRAP, com os registros individuais de candidatura e com vários instrumentais que se entrelaçam para o exercício de uma atividade finalística, que é a verificação das condições para que se possa deferir aquela candidatura e, portanto, submeter aquela pessoa, aquele cidadão, ao crivo popular. Ou seja, se eu pretendo me candidatar a qualquer cargo, eu vou buscar preencher os requisitos que a lei me exige e vou submeter isso a uma prévia análise, que eu digo que tem até um cunho híbrido entre administrativo e judicial, talvez muito mais administrativo do que judicial, para, então, permitir que este nome, né, desta pessoa seja levada às urnas e, portanto, possam ser votados ou, enfim, reconhecidos previamente pela Justiça Eleitoral como pessoas que preenchem os requisitos ou os pré-requisitos ou as condições de elegibilidade. E essa forma procedimental, o artigo 40, que é o fundamento 40, parágrafo 1º, da resolução 23.609 de 2019, que é fundamento do voto do eminente relator, ele diz assim: a impugnação ao registro de candidatura exige representação processual por advogado, devidamente constituído por procuração nos autos, e será peticionada no PJE nos mesmos autos do pedido de registro respectivo. E aqui nós temos, na verdade, que fazer, a meu ver, também uma outra distinção que será fundamental para resolver este caso concreto, que é a notícia de inelegibilidade, ou seja, a comunicação ao juízo de uma situação que leve ao indeferimento da candidatura pela decisão do magistrado, e a chamada, e aí o nome me parece bastante importante
para caracterizar do que nós estamos tratando, e aqui se dá uma natureza, então, jurisdicional, que é a ação de impugnação do registro de candidatura. E sem questionar se a resolução do TSE deu um tratamento que não seria o adequado para uma ação, a resolução determina, então, que seja peticionada diretamente no PJE, e aí diz, nos mesmos autos do pedido de registro respectivo. E aqui é o ponto que me parece fundamental de ser enfrentado. Ou seja, foram apresentadas dentro do prazo as ações de impugnação do registro de candidatura. E aí foram, na verdade, distribuídas, se usarmos o termo próprio do sistema forense, foram distribuídas e acabaram dentro do DRAP, que exatamente é também um instrumento. E esse DRAP era o DRAP que continha o registro da candidatura do senhor Rogério Lisboa, cuja candidatura se busca impugnar por estas ações que foram. E aqui, o que aconteceu? O juiz, tomando conhecimento desses fatos, ele acaba decidindo no sentido da validade da colocação desses pedidos, que foram dentro dos autos do registro do DRAP do candidato ao cargo de prefeito de Nova Iguaçu, o juízo terminou por aceitar que, e ele diz a certo ponto da sua decisão, o seguinte, eu abro aspas, este juízo eleitoral proferiu a decisão impugnada com base no item 7.1 da rotina cartorária 19, expedida pelo nosso TRE, que diz o seguinte, a impugnação não deverá ser autuada, sua tramitação estará nos autos do DRAP RRC RRCI, com julgamento em conjunto em única decisão. Se eventualmente for autuado um novo processo no PJE, deverá ser extinto sem julgamento de mérito. Ficará a critério do magistrado aceitar essa impugnação e juntá-la ao registro de candidatura ou apenas conhecer dos fatos e ou circunstâncias apontados, dada a natureza pública da matéria. Então, cabia ao juiz aceitar como ação de impugnação do registro de candidatura, que foi o que acabou sendo feito, e aí me parece óbvio, dentro do princípio da instrumentalidade, também considerando a fungibilidade que deve ser aplicada ao caso concreto, que ao determinar que se regularizasse isso, obviamente a data a ser considerada deva ser a data que onde foi apresentada, a data em que foram apresentadas as ações de impugnação do registro de candidatura. Por isso, me parece que, diferentemente do que se quer fazer crer, não houve um prazo diferenciado, um alargamento de prazo, ou um prazo que foi ultrapassado. As impugnações foram apresentadas dentro do prazo. A questão é que foram anexadas ao DRAP e o juízo, cumprindo a recomendação, a orientação, porque é a primeira vez que estamos utilizando o PJE para o registro de candidatura, o juízo, então, determinou que se fizesse a adequada anexação ou juntada dessas ações de impugnação do registro de candidatura, regularizando as ações de impugnação e juntando ao RR Cândido do candidato Rogério Lisboa. Então, me parece que não houve nenhuma intempestividade ou violação de algum direito líquido e certo, amparável por mandado de segurança, nesta primeira, ou seja, na forma como o juízo decidiu e determinou o prosseguimento da ação de impugnação do registro de candidatura.
Além disso, e aí me parece que é importante que se coloque aqui num julgamento dessa amplitude, que a notícia que, e aí uma criação talvez de um prazo decadencial para as notícias de inelegibilidade, me parece extremamente gravoso para a própria ampla defesa e o próprio contraditório. O próprio rito estabelecido na Resolução 23.609 de 2019, evidentemente, impede que se possa julgar no prazo que se alvitra, ou seja, que esse prazo contado da data do edital de 5 dias, o juízo teria que decidir. Imagine que no último dia do prazo se traga uma notícia de uma situação que afaste a elegibilidade daquele candidato. A resolução prevê que o candidato deve ser intimado a se manifestar no prazo de 3 dias, em seguida vista dos autos ao Ministério Público para parecer. É o que está lá no artigo 36 da resolução 23.609. Constatada qualquer falha, omissão, indício de que se trata de candidatura requerida sem autorização ou ausência de documentos à instrução, inclusive no que se refere à observância dos percentuais previstos no parágrafo 2º do artigo 17, o partido político, Então, o prazo de 3 dias para sanar irregularidades. Então, eu tenho várias situações, o parágrafo 2º diz: se o juiz constatar a existência de impedimento à candidatura que não tenha sido objeto de impugnação ou notícia de inelegibilidade, deverá determinar a intimação do interessado para que se manifeste no prazo de 3 dias. E, além de tudo, depois, o 37, a manifestação do Ministério Público no prazo de 2 dias para... Então, todos esses prazos, obviamente, levarão em homenagem ao contraditório e à ampla defesa, a que se não possa julgar dentro dos 5 dias subsequentes ao prazo do edital. Então, senhor presidente, por essas considerações e outras que poderíamos alinhar aqui, considerando o artigo 219 do Código Eleitoral, que está até em sintonia com o 277 do CPC quanto à instrumentalidade das formas, considerando a fungibilidade dos recursos, enfim, do aproveitamento desses atos, e que o juízo cumpriu as orientações dadas por esse próprio Tribunal Regional Eleitoral e também as do TSE, eu entendo que não há direito líquido e certo amparável pela via do mandado de segurança e, com a devida vênia do eminente relator, eu estou votando no sentido de dar provimento ao agravo regimental para cassar a decisão liminar e, no mérito, denegar a ordem. É como eu estou votando, senhor presidente. Desembargador Cláudio Deluto abriu a divergência. Como vota, desembargador Guilherme Couto. Senhor presidente, com a devida vênia do relator, eu vou acompanhar a divergência aqui com uma breve consideração, porque meu posicionamento seria até mais amplo, me parece, e aí eu secundaria as palavras da douta procuradora, doutora Silvana, que a gente nem deve admitir a abertura do mandado de segurança para essas hipóteses, porque aqui é um caso no qual a parte poderia, se mais tarde tivesse algum prejuízo, recorrer. Então, ela está utilizando, adiantando aí um mandado de segurança de maneira indevida. Não seria o caso aqui. No mérito, é claro, ficando vencido aqui, me parece que as ponderações do desembargador Cláudio são perfeitas. Não há como fugir aqui a aplicação do princípio da instrumentalidade das formas. Então, acompanha a divergência, senhor presidente. Desembargador Gustavo. Senhor presidente, só uma questão de ordem, por gentileza. É sobre questão de fato, doutor? Não, meu cliente foi citado no voto do doutor Cláudio, né, sua excelência, e ele diz que as duas ARICs foram interpostas no DRAP, e não foi, só a do Ministério Público foi interposta no DRAP, a da Rede de Solidariedade, ela foi feita de forma autônoma, em processo nenhum de registro de nenhum.
Tá? Só essa consideração, presidente. Obrigado. Tá bom, doutor. Muito obrigado. Desembargador Gustavo. É, senhor presidente, eu cumprimento o advogado, doutor Vinícius, cumprimento a doutora Silvana, sempre muito eloquente na fala, e eu vou pedir vênia ao desembargador Vitor, eu vou acompanhar o desembargador Cláudio Delorto, especificamente porque entendo ser cabível a hipótese da impetração do mandado de segurança, não tenho o intuito de restringir as hipóteses de cabimento, tal como foi dito pelo desembargador Guilherme Couto, nesse momento, mas acompanho então, o desembargador Vitor, também o desembargador Cláudio Delorto, no cabimento, mas no mérito eu vou divergir do desembargador Vitor, porque me parece que, com a súmula, até mesmo citada no próprio deferimento da liminar, com a súmula do TSE, sobre o cabimento do conhecimento das ações de ofício pelo juízo, e em razão de ter sido interposto em local inapropriado, mas tempestivamente, o juízo competente para tanto e que poderia ter conhecido de ofício, o conheceu, remeteu aos autos corretos, mas o conheceu tempestivamente. Então, me parece que a combinação desses fatores faz com que o mandado de segurança não possa ser concedido. E, ao fim e ao cabo, ele vai ter o prazo de defesa normal para a ação de impugnação. O que foi dito agora também pelo advogado em relação ao outro ter sido interposto em autos apartados, data máxima vênia, me parece também, no juízo competente, também conhecido dentro do prazo, mas não foi remetido para os autos corretos no prazo ainda. Mas aí o juízo que tem essa atribuição já o conhecia e, de novo, poderia ser de ofício. Então, me parece que há e eu entendo a preocupação do eminente relator com a garantia desse ponto, com essa fungibilidade, digamos assim, mas em razão do PJE também ser algo novo nisso, mas principalmente por isso, pelo fato do juízo poder conhecer de ofício e das manifestações, das interposições terem sido tempestivas. Então, estou acompanhando a divergência do desembargador Cláudio Delorto na preliminar, pelo cabimento e no mérito, pela denegação da ordem. É como eu voto, senhor presidente. Não houve destaque da questão preliminar. Tá? Estou vendo que há um consenso quanto ao cabimento do mandado de segurança, mas não houve destaque. Razão pela qual eu vou colher os julgamentos, os votos na íntegra e, ao final, na proclamação do resultado, eu faço as menções necessárias. Desembargador Paulo César. Presidente, vou aqui votar na preliminar no sentido do não cabimento do mandado de segurança, destacando para os demais membros o que o desembargador Guilherme colocou antes, que é: veja, admitir o mandado de segurança contra decisões irrecorríveis é criar um monstro na justiça eleitoral que vai nos engolir daqui a pouco. O volume é imenso, os prazos são ínfimos e a lei não quis admitir o recurso. Em hipóteses excepcionalíssimas, uma teratologia evidente, uma ilegalidade manifesta que não se apresentam aqui, seria excepcionalissimamente admitido. Então, na preliminar, voto pelo não conhecimento do mandado de segurança. No mérito, sem acrescentar mais nada, acompanho a divergência. Olha só, eu só indago, desembargador Guilherme, tá? Vossa Excelência até havia dito que entendia pelo não cabimento e acompanhava o mérito. E eu estou observando que o desembargador Gustavo também tem o mesmo entendimento e o desembargador Paulo. Eu acho que seria prudente destacar essa questão, tá? E aí, caso acolhida a preliminar de não cabimento do mandado de segurança, o desembargador Guilherme ficaria com o voto, que acho que é uma prejudicial aí, uma questão que tem que ser analisada antes do conhecimento do próprio mérito. Então, Vossa Excelência entende também pelo... Não é isso, desembargador Guilherme? Que não é caso de mandado de segurança. Desembargador Gustavo, me confirme, por favor. Não é isso, desembargador Paulo? Né? E caso superado a questão do cabimento ou não, aí sim está o desembargador Guilherme, o desembargador Gustavo e o desembargador Paulo César acompanhariam a divergência. Né? Não, presidente. Eu entendi que o doutor Gustavo... Desculpe. Pode falar, doutor. Eu entendi que o doutor Gustavo era pelo conhecimento do mandato de segurança. Eu também. Conhecimento. Não, então tá ok. Tá? Me perdoe, eu compreendi errado, tá bom? Então, após votar o desembargador Paulo, desembargador Ricardo Alberto.
Senhor presidente, saudando aqui a doutora Silvana e o doutor advogado. Eu, particularmente, inicialmente acompanho a divergência do Barra do Pau pelo não conhecimento, né, desse mandado de segurança e explico por quê. Na verdade, além de tudo que o Barra do Pau falou, não haveria prejuízo ao processo. A segurança está sendo concedida, aspas, nega o provimento ao agravo regimental, conceda a segurança para não admitir as ações de impugnação ao registro de candidatura. Nós estamos, no viés do mandado de segurança, adentrando naquilo que seria o objeto da sentença, uma decisão. O Supremo Tribunal Federal só admite, nesse caso, o mandado de segurança para decisões teratológicas. Eu sei que não há recurso com efeito suspensivo, mas me parece que se nós abrirmos a porta, peço permissão para repetir, nós abrimos essa porta, o mandado de segurança, serão inúmeros mandados de segurança para discutir qualquer questão. Eu acho que o mandado de segurança deve ser reservado para aquelas hipóteses excepcionalíssimas. Aquelas hipóteses que, se, por exemplo, fosse ao contrário, se assim, impediria o prosseguimento do feito, o que não é o caso. Aqui deve-se deixar o feito ter o seu prosseguimento normal, e essa matéria seria, então, vista no momento da sentença de mérito. E aí nós poderíamos resolvê-la. Ah, mas vai se voltar atrás. Sim, pela celeridade do rito da justiça eleitoral. Não é à toa que o Código Eleitoral, a lei completada 7492, falam em prazo nesse momento, em sábado, domingo, feriados. Já são dias corridos. E nós estamos, na verdade, fazendo um sentido. Então, assim, ainda que eu fique vencido na preliminar, nesse ponto eu vou pedir licença para acompanhar o desembargador Paulo Céu pelo não conhecimento do mandado de segurança. Se vencido nessa preliminar, que aí me impõe o julgamento de mérito, o mandado de segurança como forma anômala recursal, vencido na preliminar, eu vou pedir licença ao desembargador Vitor para acompanhar a divergência do desembargador Deloto. Por quê? Porque me parece que o prazo é de 5 dias, e aí não me parece que o erro foi de a gravidade foi tão grande a ponto de se por tudo a perder. Apenas faço uma ressalva de que eu acho que o fato de poder haver uma notícia de irregularidade ou o juiz conhecer de ofício não é uma varinha mágica para que em todos os processos se abra mão do prazo de 5 dias. Senão também não tinha razão de ser a existência de um prazo. Nesse caso concreto, eu estou votando por 5 dias para acompanhar o desembargador Delorto no mérito, porque as impugnações foram ofertadas no prazo de 5 dias. Não fosse, por exemplo, ofertadas no 7º dia. Ah, mas pode ser conhecido de ofício. Ok, mas aí não. Aí está se figurando. A própria lei faz uma diferença entre essa ação, que é uma ação incidental, no meu entender, como são os embargos de executado numa ação de execução, é uma ação incidental, que tem um prazo. Senão, você vai começar a criar. Ah, mas pode haver até uma notícia de qualquer um do povo. Pode. Também dentro do prazo de 5 dias. Senão, daqui a pouco, não. Esse prazo deixa de existir e a qualquer momento vai poder ser intervenção. Aí nós estamos desvirtuando o que a lei determina. Então, senhor presidente, eu estou votando, pela não admissibilidade do mandado de segurança e ficando vencido. No mérito, acompanha o voto do vereador Cláudio Lourdes. Houve empate em relação à questão do conhecimento, não, razão pela qual eu vou desempatar e vou manifestar tão somente sobre essa questão preliminar, evidentemente. Eu também tenho um posicionamento como magistrado, como professor, da excepcionalidade do manejo do mandado de segurança para controle de decisões judiciais. Acho que toda a jurisprudência foi construída nesse sentido e, posteriormente, com a Lei 12.016, ficou mais claro. Ou seja, somente em situações muito especiais nas quais seja absolutamente inviável o controle de uma decisão judicial através de recurso ou de outros instrumentos processuais é que o mandado de segurança poderia ser admitido para controle de decisões judiciais. E eu não identifico, nesse caso, a excepcionalidade capaz de justificar a utilização do mandado de segurança, razão pela qual
acompanhando o desembargador Guilherme Couto, que nesse ponto inaugurou a divergência, eu estaria entendendo não ser caso de utilização do mandado de segurança, o que justificaria a extinção, tá, do processo, sem que houvesse, por parte do colegiado, manifestação quanto ao mérito. Então, acho que esse entendimento meu deixa superada a questão da apreciação do mérito. E, portanto, por maioria de votos, o tribunal entendeu não ser caso de utilização do mandado de segurança, a razão pela qual haveria a extinção do processo. E aí há uma divergência, o desembargador Guilherme vai colocar no voto, se é caso de denegação da ordem ou de mero reconhecimento da extinção, tá? Por maioria de votos também. Tá? Acho que tem que constar na ata que a maioria se manifestou no sentido de que, caso superada essa preliminar, seria caso de denegação da segurança, aí sim, na forma da divergência inaugurada pelo desembargador Cláudio Delorto, tá? Ficando vencido quanto à questão de mérito, o desembargador relator que denegava a segurança. Esse é o resultado, não sei se está na proclamação, houve alguma imprecisão, mas acho que é esse o resultado. Não é isso, Madogan? Na verdade, só que o relator concedia a segurança. Sim, o relator concedia. Nesse ponto, ele ficou... Ah, sim, ele concedia a segurança. O desembargador Cláudio Delotto inaugurou a divergência no sentido de denegar a segurança. Tá? Então, é esse o resultado. Presidente, só para pedir desculpa ao desembargador Guilherme, que eu falei que eu estava seguindo a divergência do desembargador Paulo, mas quem inaugurou a divergência foi o desembargador Guilherme. Na hora a gente vai falando, perde um pouco. Com a eloquência e a capacidade dele, consegue traduzir sempre as ideias de maneira muito mais precisa. Ele queria era mais uma relatoria para mim, Guilherme. E acho que foi muito importante esse julgamento para deixar consignado o entendimento desse colegiado quanto à admissibilidade até de futuros processos de mandado de segurança em relação a decisões dessa natureza. Então, esse é o resultado. Vamos seguir. Doutor Vinícius, muito obrigado por sua participação. Tá? Obrigado, presidente. Vamos seguir aqui na preferência dos advogados. Na pauta ordinária, tá? Há um pedido de preferência. Acho que houve um problema com a internet do desembargador Vitor, né? Vamos só. Caiu a internet dele? Vamos dar um intervalo de 5 minutos, então, e até que se restabeleça, tá bom? Tá.
Presidente? Oi, voltou, Esmador Vila. Voltou, teve um problema aqui no hangar, no transformador, faltou luz aqui, aí eu acabei roteando o celular, para que a gente pudesse retornar. Ah, tá. Me perdoe. Já retornaram todos. Para o Paulo. Falta de mal do Paulo César. Já estão todos aí, por favor. Ah, falta o desembargador Cláudio Delorto, se não me engano. Era do Paulo César também, presidente. Eu estou aqui, senhor presidente. Até aí, desembargador Paulo César. Preciso que a Adriana me habilite aqui, que eu não consigo liberar o vídeo. Presidente, é por causa da queda de energia? Agora nós estamos em qual pauta? Porque
julgou o processo. Não, eu estava retomando, eu acho que eu vou optar pela retomada dos pedidos de preferência na pauta de propaganda. Tá? Ok. Eduardo Cláudio, tá? Eduardo Paulo César, já está aí? Não? Eduardo Paulo? Estou aguardando o retorno do Eduardo Paulo César para nós retomarmos. Eduardo Paulo César, tá? Vamos recomeçar então. É, e aí vamos começar pela pauta então de propaganda. Tá? Vamos julgar o número 8, processo da pauta de propaganda, de número 060-0147-11, da relatoria de Eduardo Gustavo Teixeira. Há um pedido de preferência da doutora Vânia Aieta. A doutora Vânia, tá? Ele está... Não. Pois não, excelência. Só estou pedindo aqui para o vídeo poder dar entrada aqui. Pronto. Pois tá, então, doutora Vânia, a senhora dispensa a leitura do relatório? Por favor. Tá, então, a senhora tem a palavra pelo tempo regimental. Muito obrigado, excelência. Presidente, egrégia corte do TRE, excelentíssimos desembargadores, excelentíssimo desembargador doutor Gustavo Teixeira, excelentíssima procuradora regional eleitoral, doutora Silvana Batini, excelências, essa corte encontra razões pelo candidato Rafael Diniz, que é candidato majoritário no município de Campos dos Goytacazes, após termos obtido êxito em um pedido de direito de resposta em face de um deputado que não é candidato nesse pleito, deputado Felício Laterça. E o cerne da controvérsia, excelência, se deu pelo fato de, em 30 de setembro passado, pelos perfis oficiais desse parlamentar no Facebook e Instagram, ele divulgou um vídeo impulsionado por ele por 7 minutos e 47 segundos uma intensa campanha de difamatória contra o candidato recorrido, que fugia a qualquer paradigma de razoabilidade do que podemos entender como crítica política, crítica ácida. Ao contrário, tratava-se de uma peça midiática muito difusora de informações sabidamente inverídicas, bem como de imagens difamatórias em prejuízo do recorrido. O deputado sustentava que o candidato, enquanto prefeito de Campos, não teria repassado para a Santa Casa da Misericórdia, daquele município, uma verba de 2 milhões que teria sido destinada pelo próprio deputado a tal instituição. E nós conseguimos provar nos autos que as falas do recorrente, né, eram esvaziadas de veracidade. Elas foram acompanhadas também por 2 minutos de montagens difamatórias em prejuízo da imagem do candidato recorrido. E como já dito, não bastou com esse conteúdo difamatório, excelências, o recorrente ainda impugnou essa publicação no Facebook ao custo de R$100, passando a atingir, conforme a biblioteca de anúncios da própria rede social, 15 a 20 mil impressões, além de um alcance potencial de 100 mil a 500 mil pessoas. Né? Então, nós ajuizamos, na primeira instância, esse pedido de direito de resposta, e o Ministério Público Eleitoral, ali do município de Campos, ofereceu parecer, opinando favoravelmente ao deferimento do nosso pedido, asseverando o doutor representante do parquê eleitoral que não se tratava tão somente de crítica dura ou crítica ácida, mas de reportagens verdadeiramente ofensivas, editadas com truncagens
com animação gráfica com o intuito de denegrir a imagem do recorrido. O excelentíssimo juiz da 75ª Zona Eleitoral de Campos deferiu o nosso direito de resposta, destacando que o material veiculado não encontrava vínculo com a realidade dos fatos, figurando como ofensa e dano à imagem do então requerente. A decisão proferida em primeira instância foi corretamente aplicada, dado o perfeito enquadrado na hipótese legal do direito de resposta. O deputado, de recurso, né, ele coloca que a propaganda condenada, de caráter flagrantemente eleitoral, negativa, caluniosa, difamatória, seria baseada em fatos inverídicos, verídicos, e que teria amparo na imunidade parlamentar material que ele possui. E aí nós trouxemos aos autos o voto do então ministro Henrique Neves, no julgamento da representação 380-29 de Brasília, da relatoria de sua excelência o ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto, onde o ministro Henrique Neves destacou que a imunidade parlamentar não pode ser invocada na seara eleitoral sob pena de se permitir que qualquer parlamentar possa sair cometendo ilícitos eleitorais em flagrante quebra da paridade de armas entre os protagonistas do processo eleitoral. Né? Aqui no Tribunal do Rio de Janeiro, eu também trouxe nos autos um outro acórdão da Lavra, da excelentíssima desembargadora que recentemente deixou a corte, doutora Cristiane Frota, no mesmo sentido, e creio que não merece prosperar essa tese que acomoda, sob o manto da imunidade parlamentar, propaganda eleitoral negativa com o condão de macular o processo eleitoral, lesando o ora recorrido, bem como ferindo, excelências, a rigidez do pleito. A liberdade de expressão é um valor cardeal, mas não pode ser confundida para a prática, né, de condutas criminosas, de ofensas vulgares, calúnias baseadas em fatos sabidamente inverídicos e muito mais ainda para impulsionar de modo a sequestrar a opinião pública, lesando a honra dos adversários, para além da crítica política razoável, com fins de obter êxito eleitoral mediante o uso de subterfúgios que a ordem jurídica confere tratamento específico visando inibir. Por essas razões, egrégia corte, clamo pelo desprovimento do recurso eleitoral, mantendo in toto uma decisão recorrida que condenou o deputado Felício Laterce à veiculação de direito de resposta em suas páginas oficiais, tanto no Facebook como no Instagram, no tempo de 7 minutos e 47 segundos. Né? Nós fomos atendidos, né, na sentença de sua excelência, o juiz de primeira instância, no mesmo veículo, espaço, local, horário, página, inclusive esse direito de resposta já foi veiculado. Muito obrigado, excelências. Era essa a nossa manifestação. Obrigado, doutora Vânia. O Ministério Público vai se manifestar, doutora Silvana? Na forma do parecer, senhor presidente. Está com a palavra o relator. Senhor presidente, caros colegas, doutora Vânia, doutora Silvana, a hipótese já foi muito bem delineada pela doutora Vânia, um pedido de resposta que foi deferido em primeiro grau, e eu venho aqui conduzir o meu voto no sentido da manutenção da sentença COR, digo que a sentença que julgou o precedente, o pedido de direito de resposta, a concessão de direito de resposta previsto no artigo 58 das leis das eleições, pressupõe a divulgação de mensagem ofensiva ou afirmação sabidamente inverídica, reconhecida prima facie. E aqui, no caso, é essa a hipótese. O cerne das informações do recorrente, do vídeo sobre júdice, se concentra em dois pontos, a meu ver. A Prefeitura teria deixado de repassar à Santa Casa aproximadamente R$ 22 milhões de reais disponibilizados pelo governo federal, que obrigatoriamente deveriam ter essa destinação. E dentro desse montante, 2 milhões teriam sido destinados
pelo recorrido por meio de sua atuação. A doutora Vânia foi muito feliz na produção da prova em primeira instância, ficou provado nos autos que as afirmações do recorrente eram inverídicas. A portaria do governo federal diz que as verbas repassadas deveriam ser alocadas ao combate à pandemia ocasionada pelo Covid-19, não havendo discriminação de que a destinação fosse a Santa Casa de Misericórdia. Pelo contrário, a portaria diz que expressamente há uma discricionariedade do gestor municipal para definir a alocação desses valores, o que aí, já no primeiro ponto, vê-se a inveracidade, vê-se como inverídico, para não dizer mais, das afirmações trazidas pelo deputado. É, isso conforme consulta no portal da Câmara dos Deputados. E inexiste emenda constitucional parlamentar individual de autoria do recorrente destinando essas verbas para a referida instituição filantrópica. Ou seja, a moldura fática que ora temos no caso concreto impõe o pedido de resposta, o deferimento de pedido de resposta. Ademais, ainda, eminentes pares, há um uso de montagem que o recorrido aparece com sacos de dinheiro na mão, insinuando, a meu ver, e a ver do senso comum, uma locupletação de verbas públicas que transborda o limite do razoável, do tolerável de uma crítica política. A ausência de qualquer prova nos autos aptas a amparar essa referida insinuação, mais do que insinuação, fundamento que, por si só, a meu ver, já autorizaria o deferimento do direito de resposta. Então, na linha do entendimento do Supremo Tribunal Federal e do Tribunal Superior Eleitoral, no curso da disputa eleitoral, a imunidade parlamentar, como bem dito da tribuna também, ela deve ser cotejada com o princípio da igualdade de oportunidades entre os candidatos, não possuindo aptidão para afastar as consequências civis eleitorais decorrentes de propagação de informação sabidamente inverídica, que é o caso dos autos. Então, nesse sentido, eu estou desprovendo o recurso, mantendo a sentença de primeiro grau em suas razões, na linha do parecer da doutora Procuradoria Regional. É como eu voto, senhor presidente. O relator vota pelo desprovimento do recurso. Como vota, desembargador Paulo César? Presidente, cumprimento a esclarecedora sustentação da doutora Vânia Aieta e acompanho o relator. Desembargador Ricardo Alberto. Saudando a doutora Vânia, como sempre eloquente, acompanho o relator, presidente. Desembargador Vitor Marcelo. A gente também saúdo a doutora Vânia e acompanho o voto do ilustre relator. Advogado Cláudio Delorto. Cumprimentando a ilustre advogada, eu acompanho o voto do relator. Desembargador Guilherme Couto. Cumprimento a doutora Vânia e acompanho o doutor relator. Então, de forma unânime, negou-se o provimento. O recurso na forma do voto do desembargador relator. Esse é o resultado. Muito obrigado, doutora Vânia. Agora vamos ao primeiro processo da pauta ordinária, é o de número 060-0599-52, da relatoria Esbardo Paulo César Vieira de Carvalho. Ao pedido de preferência dos advogados Letícia Jorge Lins e Silva e doutor Tércio Lins e Silva, a pedido de sustentação, porque aqui só consta acompanhamento, tá? Acho que não haveria sustentação, não é isso, doutores? A pedido de sustentação, presidente. Para quem vai fazer a sustentação? A senhora, doutor? Exatamente. Tá. Então, os senhores dispensam a leitura do relatório? Sim, claro. Tá. A senhora tem a palavra pelo tempo regimental. Excelentíssimos senhores presidente, vice-presidente, doutor Cláudio Brandão, doutor Cláudio Delorto, excelentíssimo desembargador, doutor Paulo César Vieira de Carvalho, relator desse feito, demais eminentes embargadores que compõem essa corte. Doutora Silvana, um prazer revê-la. Aos meus queridos, ilustres colegas advogados, eu peço perdão aqui pelo nepotismo e cumprimento a todos na pessoa do Dr. Tércio Lins e Silva, presente nessa sala virtual. E senhores servidores, servidoras, cumprimento a todos também. O caso que nós trazemos nesse mandato de segurança é muito simples, embora de extrema relevância para o exercício democrático. Porque em março deste ano, nós requeremos vista, acesso a um procedimento da 204 Zona Eleitoral. 10 dias depois, o juízo negou essa vista, indeferiu a vista, alegando que deveria preservar a identidade do delator, esse procedimento começara com uma delação que viera do Supremo Tribunal Federal, e também que haveria diligências em curso requeridas pela Procuradoria Regional Eleitoral.
E aqui eu faço um parênteses para explicar, esse procedimento vem do Supremo Tribunal Federal e vai para a Procuradoria Regional Eleitoral e depois, por uma questão de foro, esse procedimento desce para a zona eleitoral, para o Ministério Público Eleitoral e zona eleitoral. Como esse procedimento só chegara na zona eleitoral em janeiro, porque fora remetido em novembro e todos os trâmites, e o nosso pedido foi feito em março, a defesa entendeu que era razoável negar aquela vista, até em razão da própria súmula 14, porque aquelas diligências não estariam ainda documentadas, estariam em curso. Então, esperamos mais 4 meses, em 8 de julho, novamente requeremos acesso integral a estes autos. E novamente o acesso foi negado pelas mesmas razões, diligências em curso e preservação da identidade do delator. A essa altura, a defesa realmente não poderia mais entender como entendeu em março, porque, afinal de contas, 5 meses se passaram. É muito tempo para que essas diligências ainda estivessem em curso. Então, impetramos no dia 1º de setembro, cerca de 15 dias depois dessa decisão, dessa segunda decisão, este mandado de segurança, no dia 1º de setembro. Ocorre que, no dia 31 de agosto, há uma promoção do Ministério Público nos autos da zona eleitoral que diz o seguinte: o Ministério Público vem nos autos e há uma promotora do GAEC, que a essa altura estava auxiliando a promotoria eleitoral, e diz: a medida decorreu de recebimento do termo de declaração assinado por Renato Pereira. Então, vejam, Vossa Excelência, essa promoção, em primeiro lugar, ela revela a identidade do delator, cuja delação deu origem ao procedimento e cuja identidade se pretendia preservar, segundo, era um dos argumentos da decisão que indeferiu o nosso pedido. Em seguida, prossegue a promotora, dizendo que há outro procedimento gêmeo, sobre o mesmo objeto, lá no GAEC, na promotoria, no Grupo de Atuação de Combate à Corrupção, que seria em torno do mesmo objeto, e diz textualmente que não ratifica as diligências determinadas originariamente pela Procuradoria Regional Eleitoral. Isso se dá no dia 31 de agosto. Nós impetramos o mandado de segurança no dia 1º de setembro sem ter conhecimento desta promoção que foi juntada aos autos do mandado de segurança. A essa altura, até pensamos que o juízo iria sobrestar os autos se talvez tivéssemos até que desistir do mandado de segurança, porque certamente seria nos dado vista. Afinal, se estava pedindo o sobrestamento, a promotoria pediu o sobrestamento dos autos e não ratificava aquelas diligências que eram a razão do indeferimento. Mas não, o juízo vem, sobresta os autos por 90 dias, mas ressalva: não obstante, mantém o sigilo dos documentos constantes dos presentes autos, ressalvados os documentos já visíveis aos patronos, etc. Então, por essa razão, inclusive faço questão de esclarecer isso, porque em audiência com o doutor Ricardo, com toda a razão, o desembargador Ricardo perguntou se nós não teríamos peticionado o juízo novamente após essa promoção. Não o fizemos porque logo após veio essa decisão, sobrestando os autos por 90 dias, mas ressalvando que continuávamos afastados do acesso integral aos autos. Como todos sabemos, o sigilo é a exceção, a transparência de qualquer procedimento é a regra. Nós entendemos em março, quando fizemos o primeiro pedido, que era razoável aguardar. Mas o que acontece, excelência, é que esse inquérito, essa investigação, ela vem de abril de 2019. Ela teve todo um trâmite na PRE, na Polícia Federal, depois é que ela desce para a zona eleitoral. Então, estamos aí com mais de ano de investigação, sendo que desde janeiro de 2020, na zona eleitoral. Então, não há desculpa, não há investigação em curso que justifique, e que, obviamente, que o investigado possa atrapalhar, porque só as investigações que podem ser atrapalhadas pelo investigado é que podem servir para esse tipo de indeferimento. Então, isso não é possível, porque há mais de um ano que esse procedimento está com esse requerimento, que agora o próprio Ministério Público não ratifica. Então, não há diligência alguma em curso. Pode haver diligência em curso no GAEC,
O que, aliás, é muito interessante, porque este procedimento que a promotora cita como tendo o mesmo objeto da investigação da zona eleitoral, nós requeremos cópia desse procedimento ao GAEC e nos foi fornecida. Nós tivemos acesso integral a esses autos, inclusive eu juntei aos memoriais o termo de recebimento dessas cópias, vista exatamente desse procedimento citado pelo Ministério Público, que fundamentou seu pedido de sobrestamento dos autos na zona eleitoral. Então, não há diligências em curso porque não foram ratificados. E, ademais, o delator, o senhor publicitário Renato Pereira, foi revelado pela própria promotoria. E o que é muito curioso também, porque este delator não é novidade alguma para o impetrante. O impetrante Rodrigo Neves Barreto, prefeito do município de Niterói, como se sabe, foi denunciado e responde a uma ação penal no terceiro grupo de câmaras. E essa delação desse publicitário, Renato Pereira, está nos autos, há depoimento desse sujeito dos autos. Então, não há razão nenhuma para se preservar essa identidade que foi revelada pelo próprio Ministério Público. Daí porque, sendo a regra a transparência e não o sigilo, o que se espera nesse mandado de segurança é que essa decisão seja reformada para que tenhamos acesso integral ao procedimento em curso agora sobre Estado, mas que poderá voltar a andar e, de toda forma, a defesa tem o direito, o impetrante tem o direito de saber por que está sendo investigado. Essa é a regra e é o que se pede. Muito obrigada. Obrigado, doutora. Doutora Silvana, a senhora vai se manifestar? Sim, senhor presidente, de forma muito breve, eu agradeço e cumprimento a doutora Letícia, doutor Técio. É uma honra reencontrá-los aqui nessa mesa virtual. Doutora Letícia, eu não sei se eu me enganei ou se me fugiu, mas essa informação, esse acesso que Vossa Excelência teve aos autos do processo investigatório, que a senhora juntou nos memoriais, não consta dos autos principais desse mandado de segurança. Nós obtivemos esse documento do GAEC na sexta-feira, doutora Silvana. Por isso não consta. Ah, pois é, doutora, porque eu não sabia disso. Aí eu estou sendo surpreendida com este fato, né? A gente está tendo uma documentação nova que foi entregue aos desembargadores do TRE e que o Ministério Público não teve acesso a ele. Doutora Silvana, essa existência desse procedimento, que na verdade nunca nos foi negado, nós pedimos vista e tivemos vista. E nós dissemos isso, eu apenas comprovei o que dissemos, embora não precisasse comprovar, porque acho que temos... Não, porque na verdade isso altera profundamente a visão que nós tivemos. Veja bem, esses autos, o inquérito foi instaurado, foi requisitado, a instalação desse inquérito foi requisitada pelo meu colega antecessor, nunca passou pelas nossas mãos, a gente nunca tive acesso a esse inquérito. Esse inquérito foi requisitado e com alguns pedidos de diligência e depois foi, por questão de foro, como a doutora Letícia bem explicou, foi para o promotor eleitoral de primeira instância, porque realmente não havia ninguém com foro. E o promotor, na verdade, decide instaurar um procedimento de investigação criminal dentro do Ministério Público em parceria com o GAEC. Então, na verdade, quando veio o mandado de segurança para a Procuradoria Regional Eleitoral, o que nós tínhamos era justamente isso, um inquérito paralelo a um procedimento de investigação. E esse o objeto desse procedimento de investigação, as diligências que estavam ali dentro, a gente não tinha acesso a elas, nós não tivemos acesso a elas, nós não sabíamos. Então, a preservação da documentação do inquérito policial e o sobrestamento até que se desenvolvessem as ações nesse procedimento de investigação criminal nos pareceu que era motivo suficiente para opinarmos pela denegação. Mas, uma vez que a defesa já teve acesso ao procedimento de investigação criminal do próprio Ministério Público Eleitoral, em parceria com o GAEC, me parece que isso altera profundamente a questão de fato. Agora, o que me deixa um pouco desconfortável é que, na verdade, estamos sendo surpreendidos com a existência do documento, né? Quando nos posicionamos com relação ao mandado de segurança, nos posicionamos diante de uma questão de fato que, na verdade, hoje ela se altera, porque há documento novo nos autos. Então, é por essa razão que nós nos posicionamos pela preservação e pela denegação da segurança, porque estávamos enxergando a necessidade de preservação do sigilo do PIC, do procedimento de investigação criminal. Na medida em que esse procedimento já foi aberto para a defesa, eu me afasto do parecer no mandado de segurança, porque realmente não há mais nenhuma razão de se preservar o sigilo disso. Presidente, só um esclarecimento de fato. Foi não, doutor.
Na verdade, o que acontece? O objeto desse mandado de segurança, o mais importante, é a promoção do próprio Ministério Público, juntada a esses autos, bem antes, que diz que não ratifica as diligências daqueles autos. Por quê? É, doutora, não ratifica porque ele tinha outra linha de investigação, né? Isso é uma outra linha de investigação. Então, mas tudo bem, eu vou... Doutora, já, vale. Isso nem eu posso saber, porque eu não conheço os autos da zona eleitoral. Eu nem sei, não posso dizer se a informação dada pela promotora de que se trata dos mesmos objetos, do mesmo objeto, se é verdadeiro. Não, doutora, mas na verdade, o objeto da minha fala agora foi o fato de que a gente fica, o Ministério Público sempre fica um pouco desconfortável em julgamentos colegiados como esse, quando o advogado vai juntar documento novo em memoriais, sem que a gente tenha acesso. E isso nos surpreende, e isso realmente nos deixa desconfortáveis. Minha posição é essa. Doutora Letícia, não, agora basta. Tá? Com a palavra o relator. Senhor presidente, saúdo doutora Silvana, saúdo doutora Letícia, saúdo a presença do doutor Técio. Vou aqui resumir a questão, que me parece bastante simples, apesar dessa nuance da existência um pouco diferente, digamos assim, de dois procedimentos investigatórios distintos, a princípio com o mesmo objeto. Peço licença aos demais pares para ler, porque me parece necessário, o teor da súmula vinculante 14 do Supremo. Diz: é direito do defensor, no interesse do representado, ter acesso amplo aos elementos de prova que, já documentados em procedimento investigatório, realizado por órgão com competência de polícia judiciária, digam respeito ao exercício do direito de defesa. O que diz o verbete em síntese, por todos exaustivamente conhecido, é: aquilo que já está formalizado nos autos do procedimento investigatório, a defesa tem o absoluto direito de ter acesso. Menciono, por necessário me parece, uma segunda questão e esta uma norma. Me permito aqui, de forma muito breve, ler o artigo 7º, parágrafo 2º da Lei 12.850, relativo ao acesso ao teor do depoimento em colaboração premiada. Digamos assim, é uma súmula 14 específica para a questão do depoimento do colaborador. Diz lá: o acesso aos autos do acordo de colaboração será restrito ao juiz, MP e delegado como forma de garantir o êxito das investigações, vírgula, assegurando-se ao defensor, no interesse do representado, amplo acesso aos elementos de prova que digam respeito ao exercício do direito de defesa, devidamente precedido de autorização judicial, ressalvados os referentes às diligências em andamento. Diz a letra da lei, como obviamente todos perceberam, que a parte do acordo de colaboração que atribua fatos típicos a determinada pessoa lhe dá o direito, através de defesa constituída, de ter acesso a esta parte da colaboração, ressalvados os anexos ou os trechos referentes a diligências em andamento a partir do teor daquela colaboração. Estas duas leituras me servem aqui de premissa para registrar o seguinte: é jurisprudência, digamos, mais do que exaustiva da Suprema Corte, aquela que vê neste aspecto a presença de um elemento, veja, digamos, de algo positivo. É necessário para que o acesso aos termos do teor da colaboração sejam assegurados que o teor da colaboração impute fatos a determinada pessoa. E o aspecto negativo, que é: não podem existir diligências em curso relacionadas àquilo que disse o colaborador, porque se existirem diligências em curso, a defesa não pode ter acesso. No caso concreto, a questão me parece de solução bem simples, não obstante este fato novo trazido nos memoriais, pelo seguinte, e aqui me permito ler um pequeno parágrafo do voto. O último ato praticado nos autos do inquérito foi decisão proferida em 4 de setembro de 20, decisão do juiz,
determinando o sobrestamento daquela investigação por 90 dias a pedido do MP para a realização de diligências determinadas em procedimento investigatório instaurado no âmbito daquela instituição que cuida dos mesmos fatos. Então, veja, o que trouxe a defesa como notícia foi a informação de que teve acesso integral à investigação que tramita no GAEC, de que lhe foi assegurado o acesso. Mas não há notícia, veja, documentada nos autos, de que as diligências pedidas pelo GAEC ao juiz com o prazo de 90 dias estejam formalizadas nos autos. Não há essa notícia aqui. E não há notícia de que o curso dessas diligências com prazo de 90 dias já tenha se completado, que já tenham sido encerradas. De modo que meu voto vai no seguinte sentido. E vejam, não há, na minha visão, um esclarecimento correto, imune aí de dúvidas quanto ao andamento destas diligências. O que eu tenho de concreto aqui é um pedido de diligências feito com o prazo de 90 dias. O prazo de 90 dias se esgota agora no dia 3 de novembro de 2020. O prazo está em curso. Veja, prazo deferido pelo juiz em decisão que consta dos autos. Então, esse é um dado objetivo. De modo que, para compatibilizar o verbete 14, a letra da lei que me referi, a referência jurisprudencial ao que fiz aqui, o voto vai no seguinte sentido. Decorrido esse prazo, que terminará em 3 de 11 de 2020, agora, daqui a cerca de 2 semanas, o impetrante poderá ter acesso à íntegra do procedimento investigatório. Por óbvio, eu estou falando do procedimento investigatório que a defesa não teve acesso até hoje, aquele que está lá na zona eleitoral. Inclusive, faço registrar ao anexo ou anexos da colaboração premiada, depoimento do colaborador e documentos por ele fornecidos, nos quais sejam atribuídos ao investigado condutas delituosas, ressalvadas as diligências porventura em andamento naquela data, que obviamente não podem ser aquelas diligências pleiteadas e autorizadas lá atrás, dentro do prazo dos 90 dias. Então, como decisão final, a orientação do voto vai no sentido, e eu leio aqui a parte final da ementa, concessão parcial da ordem para que seja concedido ao impetrante acesso integral aos autos do inquérito número tal, aquele da zona eleitoral, não o PIC, a partir de 3 de novembro de 2020, inclusive ao anexo ou anexos da colaboração, nos quais sejam atribuídas ao investigado condutas delituosas, ressalvadas as diligências porventura em andamento na referida data. É como voto. O relator vota pela concessão parcial da ordem. Como vota o desembargador Ricardo Alberto? Senhor presidente, começo saudando a doutora Letícia, a doutora Silvana. É bom ver esse debate de um bom nível técnico, é sempre engrandecedor. Claro que não posso deixar de saudar a assistência do professor Lindo Silva aqui presente. Quando eu despachei com a doutora Letícia, tive o prazer de despachar por videoconferência, ela até citou esse fato, eu até comentei para ela que eu sou um apaixonado de processo civil, mas que ela teve a sorte que o processo dela caiu na mão de um apaixonado e profundo conhecedor de processo penal, doutor Paulo César. E eu acho que o doutor Paulo César conseguiu fazer a decisão que eu chamo de justa, que eu gosto, né? Uma decisão justa, que ele conseguiu equilibrar, colocar na balança os pesos de maneira a preservar esse prazo de suspensão já deferido pelo juízo, portanto, preservando uma eventual situação que não se conhece a fundo ainda, e preservar o direito da defesa, que já no próximo dia, é 3 ou 13, me corrija, embaixador Paulo, vai esgotar o prazo e aí se garante o direito de defesa integral e ter conhecimento com a ressalva, obviamente, todos nós conhecemos. Então, acompanho integralmente, parabenizo o embargador Paulo César pela, vou dizer que isso é solução salomônica que ele apresentou. Um voto de embargador Vitor Marcel. Presidente, primeiro quero saudar a doutora Letícia,
doutor Tércio Lins e Silva, que estão presentes nessa sessão, e faço minhas palavras do embargador Ricardo. O relator resolve a questão de forma salomônica. A partir do dia 3 de novembro, os advogados terão acesso aos autos, então eu acompanho na íntegra o voto do relator. Nesse sentido. Embargador Cláudio Delorto. Senhor presidente, cumprimentando o doutor Tércio Lins e Silva, a doutora Letícia e a doutora Silvana, eu acompanho o voto do ilustre relator. Embargador Guilherme Couto. Senhor presidente, cumprimento a doutora Letícia, doutor Tércio, novamente a procuradoria. Vou acompanhar o voto do doutor relator. Nem me parece, por assim dizer, uma decisão salomônica. Na verdade, em essência, o que está havendo é concessão da segurança, mas com a cautela de superar eventual problema do não conhecimento amplo aí dos fatos. Então, essa cautela é muito bem-vinda, mas em duas semanas a questão estará resolvida. Acompanho plenamente o voto do relator. Embargador Gustavo. Senhor presidente, caros colegas, doutora Letícia, doutor Tércio Lins e Silva, com cumprimento e fico extremamente feliz de vê-los aqui nesse ambiente virtual do Tribunal Regional Eleitoral. Senhor presidente, eu vou acompanhar o eminente relator na fundamentação, nos argumentos expedidos, mas nessa parte final do dispositivo de acesso, não me parece, data máxima vênia, que há uma justificativa, a despeito de tudo quanto fora dito pelos meus ilustres colegas, de manutenção de um sigilo, por mais que sejam duas semanas, 15 dias, enfim, para esse prazo. Por quê? E aí eu vou conduzir o meu raciocínio e explico. Essa cota ministerial dita da tribuna, ela me parece elucidativa. Ela diz o seguinte: cumpre informar ao nobre juízo que já tramita nesse grupo de atuação especializado o procedimento de investigação MPJ tal, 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 fala o número, se quiser eu reproduzo, mas é o mesmo número que eu vou dizer no documento subsequente, para apuração dos fatos ocorridos em 2012 envolvendo os recursos arrecadados e não declarados à Justiça Eleitoral por parte do investigado, Rodrigo Neves, tendo em vista recebendo as peças oriundas do Galocrim do ME. Aí vem, com efeito, não há justificativa para que existam investigações distintas em torno do mesmo objeto. Assim foram extraídos os elementos coligidos até então neste expediente para instrução do procedimento em andamento, ou seja, no expediente lá do Ministério Público Estadual. Por tais razões, o Ministério Público toma ciência da decisão do ID tal, bem como dos novos documentos encaminhados pelo MPF e informa que não ratifica as diligências determinadas originariamente, que são essas que o desembargador Paulo César quer preservar nesse prazo pela Procuradoria Regional Eleitoral. Por conseguinte, requer o sobrestamento do presente feito pelo prazo de 90 dias face à existência de diligências em andamento junto ao procedimento de investigação acima. O procedimento de investigação acima é este que os advogados tiveram acesso em 22 de setembro de 2020, que é esse documento que a doutora Silvana, em sua sustentação, não teve acesso e questiona, enfim, por que não foi entregue à Procuradoria também. Mas, enfim, foi juntado aqui a entregue para os desembargadores. Então, esse procedimento vem. Foi dado acesso a Rony Petson Nunes dos Santos, portador do documental, OAB, advogado provavelmente do escritório dos impetrantes, representando Rodrigo Neves, a fim de que proceder em vista dos autos procedimento número tal e apensos número tal e tal, são esses. Então, veja só, nós estamos numa situação em que o órgão que investiga pede o sobrestamento do feito, e lá ele dá acesso, e aqui ele não só pede o sobrestamento, como ele diz que não ratifica. Então, não me parece haver necessidade de se manter um sigilo quando lá se entregou à defesa tudo quanto está sendo produzido, e aqui não só não se ratificou o quanto foi pedido pela Procuradoria Regional Eleitoral, como ao mesmo tempo pedisse o sobrestamento do feito, ou seja, nada será produzido. Então, eu estou concedendo a ordem integralmente, eu divido no ponto do estabelecimento desse lapso de mais duas ou 15, enfim, desse lapso de 3 ou 2 de novembro, como prazo para que a defesa tenha acesso. Então, eu concedo a ordem, eminente presidente, para que se dê acesso imediato à defesa em razão desses argumentos e divergindo nesse ponto na parte final do eminente desembargador Paulo César. É como eu voto, senhor presidente. Então, por maioria de votos, foi concedido parcialmente a ordem na forma do voto do desembargador relator, vencido, em parte, o desembargador Gustavo Teixeira, que concedia integralmente a ordem.
Esse é o resultado, doutora Letícia, doutor Tess, muito obrigado pela participação. Obrigada, obrigada. Boa tarde a todos. Boa tarde. Vamos agora ao quinto processo da pauta ordinária, relatoria do desembargador Gustavo Teixeira, de número 060-0373-77. Aqui, pedido de preferência da doutora Noemi Oliveira Timóteo. Doutora Noemi, a senhora dispensa a leitura do relatório? Dispensa a leitura. Tá, então a senhora tem a palavra pelo tempo regimental. Eu serei bastante breve, bem objetiva, porque é uma questão relativamente simples, mas que, ao mesmo tempo, garante o direito constitucional de votar e ser votado à parte. Colenda turma, cumprimento a todos na pessoa do excelentíssimo senhor doutor presidente, a senhora doutora desembargador, desculpa, a senhora doutora Silvana Batini, aos quais me dirijo com grata satisfação. A presente ação tem como objeto o pedido de filiação tardia por desídia da agremiação do Partido Trabalhista Cristão, esse que, por sua vez, passou a fazer parte do processo como assistente lisconsocial. No processo, foi juntado a ficha de filiação pela parte, que não, no caso ali, não deixa de ser uma prova unilateral, uma vez que o presidente do partido também junta ele faz a juntada de uma declaração em que ele realmente confessa que houve um erro do partido e, mais uma vez, retira e reforça, né, na verdade, reforça a desídia da agremiação com o partido entrando como assistente. Então, venho aqui, na verdade, diante dessas provas que foram produzidas, diante da situação em que não deve o candidato, né, ou pelo menos o aspirante a candidato, ser prejudicado por causa da desídia do partido. Diante dessas provas que deixam de ser unilaterais, no caso a ficha de filiação, com a complementação das demais provas e da intervenção do partido, eu venho pedir para que seja dado provimento ao recurso. Obrigado, doutora. Doutora Silvana, a senhora vai se manifestar? Não, senhor presidente, está me reportando a aparecer. Com a palavra o relator. Presidente, caros colegas, doutora Noemi, veja, a hipótese ora sobre julgamento, me parece, mesmo que houvesse a comprovada desídia ou má-fé do partido PTC, existe um óbice ao deferimento do pleito, porque o prazo para inserção do nome filiado, prejudicado na relação especial de filiados, previsto na portaria, 357/2020, é o último dia 16/6. O caso aqui, o partido. Apenas em 9/9/2020 foi ajuizado o presente requerimento de inclusão em lista especial, ou seja, quase 3 meses após o término do prazo, que me parece que inviabiliza o deferimento da inclusão na lista especial. O parecer do Ministério Público é nesse sentido: o recorrente não foi incluído em lista especial de filiados prejudicados do partido por descumprimento da data limite estabelecida pela portaria, qual seja, 16 de junho, já que o registro de filiação no sistema da Justiça Eleitoral ocorreu apenas com o ajuizamento da presente demanda, em 9/9/2020. Portanto, não é mais possível discutir a suposta desídia ou má-fé do órgão partidário, sendo a hipótese de ratificação dos fundamentos adotados pelo juízo acórdão. Eu estou indo nessa linha do parecer do Ministério Público. Eu voto pelo desprovimento do recurso interposto, mantendo in toto a sentença proferida pelo juízo acórdão. É como eu voto, senhor presidente. Relator, vota pelo desprovimento. Como vota o desembargador Paulo César? Acompanho o relator. Desembargador Ricardo Alberto. Bom, relator, presidente. Desembargador Vitor Marcelo. Também com o relator, presidente. Desembargador Cláudio Delotto. Cumprimentando a nobre advogada, eu acompanho o voto do relator. Desembargador Guilherme Couto. Cumprimento a doutora Noemi, também estou trazendo caso similar a esse. O desembargador Vitor hoje também está trazendo caso similar a esse. Acompanho todo o relator. Então, de forma unânime, foi negado o provimento ao recurso na forma do voto do desembargador relator. Doutora Noemi, muito obrigado pela sua participação. Obrigada a todos. Obrigada. Vamos agora ao nono processo da pauta, também é um pedido de preferência do advogado,
da relatoria do desembargador Gustavo Teixeira, ao processo número 060-0019-46. Doutor Washington Luiz, tudo bem com o senhor, doutor? O senhor dispensa a leitura do relatório? O senhor está sem som, doutor Washington. O senhor dispensa a leitura do relatório? Doutor Washington? Dispensa, excelência, a leitura do relatório. Tá, então o senhor tem a palavra pelo tempo regimental, por favor. Boa tarde, presidente, eméritos, desembargadores que compõem o Tribunal Regional Eleitoral, a senhora procuradora Silvana, doutora Silvana, trata-se de ação declaratória de existência de justa causa para desfiliação manejada pelo deputado estadual Valdeci Dias da Silva, em face do diretório estadual Podemos. O diretório do partido PHS não, o partido PHS não alcançou o número suficiente de votos para a cláusula de desempenho disposta na emenda constitucional 97 de 2017, o que ocasionou o pedido de incorporação da agremiação PHS ao Podemos. Contudo, no município onde tem ao qual o deputado era filiado, onde concorreu às eleições, não foi destituído o diretório municipal, onde começou a via crucis assim, do autor da demanda, na seguinte forma: com a desconstituição do diretório, não era intimada das reuniões e de nenhum ato do partido. E também, até por se tratar de um novo partido, também divergindo do idealismo político do requerente. Sendo assim, o mesmo manejou a declaratória com o intuito da desfiliação por justa causa. Ocorre que, devidamente intimado, o diretório quedou-se inerte, não se manifestou em inúmeras tentativas. Sendo assim, houve o declínio de competência para esse tribunal, para que fosse julgado, onde foi aberta a data para a sessão, e nós passamos a dispor, né, que a desfiliação partidária é possível sem qualquer risco de perda do mandato político ou outra restrição ao mandatário equilibrando a relação do partido do mandato que o ocupante do cargo busca, afetada a gremiação por grave discriminação pessoal. Além do autor divergir do idealismo, entendemos que havia grave discriminação no que se tange à nova agremiação. Sendo assim, foi perquerido todos os atos, notificações, intimações ao partido. Por último, esse se manifestou pela não oposição, ao qual requeremos aqui a procedência da ação, conforme até o brilhante parecer da Procuradoria do ID 12840759, que também nos confere tal entendimento. Essa é a nossa sustentação. Agradeço aos desembargadores pela atenção. Muito obrigado, doutor Oscar. Doutora Silvana, o Ministério Público deseja se manifestar? Na forma do parecer, senhor presidente. Obrigado. Com a palavra, o relator. Senhor presidente, caros colegas, doutor Washington, a hipótese aqui é na linha da manifestação do parecer ministerial, é uma demanda de reconhecimento de justa causa para desfiliação partidária. Justa causa, a meu ver, configurada, é uma fusão do PHS com Podemos. A desfiliação é respaldada pelo artigo 17, parágrafo 5º da Constituição da República. E no caso concreto aqui, o partido não alcançou a cláusula de desempenho e, por conseguinte, incorporou-se ao Podemos. Expressa autorização para a migração partidária na hipótese. Manifestação expressa também do Podemos, anuindo com a desfiliação do requerente.
Então, nesse sentido, eu reconheço a justa causa para a desfiliação nos termos do parecer ministerial e voto, estou votando pela procedência do pedido, senhor presidente. É como eu voto. Relator, vota pela procedência do pedido. Como vota, desembargador Paulo César? Bom, relator. Desembargador Ricardo Alberto? Bom, relator, presidente. Desembargador Vitor Marcelo? Vem com o nobre relator, presidente. Desembargador Cláudio Delorto? Senhor presidente, eu queria apenas fazer eu vou acompanhar o voto do relator, fazendo apenas um destaque. Nós tivemos um caso recente parecido aqui. Na verdade, aqui o Podemos anuiu com a desfiliação. Então, a meu ver, isso aí já seria o motivo para ser deferido o requerimento formulado. Apenas a minha ressalva com relação à questão do prazo. O 17, parágrafo 5º da Constituição, realmente não fala em prazo, mas nós firmamos algum entendimento no sentido de que deve ser alguma coisa razoável, né? E, nesse caso, ainda mais, além da concordância do Podemos, há também que somente em 22 de maio agora de 2020 é que terminou o processo de incorporação do PHS pelo Podemos. Então, por todas essas razões, com essa declaração, eu acompanho o voto do relator. Pardon, Guilherme Couto. Senhor presidente, o desembargador Ricardo, ele votou? Votou. Votei, Grando, eu acompanhei. Eu fiquei com dúvida exatamente naquilo que o desembargador Delotto falou, mas eu me lembrei, o desembargador votou, já tinha votado sim. Ah, não, perfeito. Acompanho o doutor relator, também tenho essa observação do desembargador Delorto. Eu vi o voto com antecedência e vi que a questão essencial, inclusive do parecer do Ministério Público, era a concordância do próprio Podemos. Se o Podemos concorda, é evidente que ele não pode depois reivindicar o mandato. Mas quanto ao prazo, perfeita observação aí, inclusive em relação a julgados anteriores dessa corte, como observou o doutor corregedor. Acompanho o voto do relator. Tá, então, de forma unânime, foi julgado procedente pedido na forma do voto do desembargador relator. Esse é o resultado. Doutor Rocha, muito obrigado por sua participação. Agora não há mais pedido de preferência de advogado. Vamos dar prioridade à pauta de registro de propaganda em razão do sistema de contagem de prazo da urgência das medidas. Eu vou começar pela pauta de registro, tá? Nós já julgamos o primeiro processo da pauta. Vamos ao segundo processo da pauta de registro, número 060-0430-39, da relatoria do desembargador Gustavo Teixeira. Tá? É o segundo processo da pauta de registro. Não há advogado inscrito. O Ministério Público deseja se manifestar, doutora Silvana? Ratifico o parecer, senhor. Com a palavra o relator. Presidente, aqui é recurso eleitoral, requerimento de registro de candidatura, eleições 2020, não preenchimento das condições impostas pela legislação eleitoral. Ausência de quitação eleitoral, documentos juntados que não comprovam a quitação. Recurso desprovido, manutenção do indeferimento do registro de candidatura. Se for mais necessário, eu explicito melhor os documentos. Acho que é o suficiente, desembargador Gustavo. Desembargador Paulo, como vota? Bom, relator. Desembargador Ricardo. Bom relator, presidente. Desembargador Vitor Marcelo. Bom relator, presidente. Desembargador Cláudio Delorto. Bom relator. Desembargador Guilherme. Com o doutor relator. Então, de forma unânime, foi negado o provimento ou recurso na forma do voto do desembargador relator. Vamos ao terceiro processo da pauta da relatoria do desembargador Gustavo Teixeira, de número 060-0704-03. Não há advogado inscrito. O Ministério Público deseja se manifestar, doutora Silvana. Apenas pontualmente, porque esse mexe com aquela questão da juntada de documentos em recurso, e a Procuradoria Regional Eleitoral está se pautando pela decisão do TSE de 2019, no sentido da possibilidade de juntada de documentos ainda em sede ordinária e desde que não haja prejuízo para o processo de registro, né? Então, para o processo eleitoral de maneira geral. Então, e nem fique demonstrada desídia ou má-fé do candidato ou do partido. Então, é nesse sentido que a gente está se posicionando em todos esses casos. Obrigada, senhor presidente. A palavra o relator. Senhor presidente, como bem delineado pela Procuradoria, é nesse sentido que eu conduzo o meu voto. A jurisprudência do TSE fala que é possível atendimento à exigência do parágrafo 3º do artigo 10,
em data posterior à do limite para requerimento de candidatura, desde que isso se faça tendo em vista o espaço de tempo assinalado no artigo 10, parágrafo 5º da citada lei, para a complementação considerada as vagas remanescentes. Aqui foi indeferido o DRAP pelo juízo da 78ª Zona Eleitoral, 138ª Zona Eleitoral, por inobservância da cota de gênero. Aí, nova nominata contemplando o percentual mínimo de 30% para a cota de gênero devidamente registrada e enviada a essa justiça eleitoral dentro do prazo da utilização das vagas remanescentes. Então, a hipótese me parece se enquadrar na moldura fática que o TSE entende como possível. Eu, na linha do parecer ministerial, estou dando provimento ao recurso para deferir o DRAP como eu voto. O relator vota pelo provimento do recurso. Como vota, desembargador Paulo César? O desembargador Paulo, falou. O relator. O relator. Desembargador Ricardo Alberto. Presidente, eu vou acompanhar o relator, mas é atento ao que a doutora Silvana falou, que eu acho que é o melhor norte a ser seguido. Tá. Desembargador Vitor. Mas foi exatamente como foi proferido o meu voto, exatamente nesse tempo. Sim, exatamente por isso que eu estou acompanhando o valor, Gustavo. Desembargador Vitor Marcel. Com o relator, presidente. Tá. Desembargador Cláudio Delorto. Com o relator. Desembargador Guilherme Couto. Senhor presidente, vou acompanhar o douto relator. Agora aqui vai haver aquele choque com o caso número 5. Eu já tinha preparado um voto. O desembargador Vitor está retirando o quinto da pauta, tá, para uma reanálise. Ah, perfeito. Está ótimo. Eu já tinha preparado um voto na linha similar e vai entrar proximamente. Então, acompanho o outro relator. Então, de forma unânime, foi dado provimento ao recurso na forma do voto do desembargador relator. Eu anuncio a retirada de pauta por indicação do relator do quinto processo dessa pauta de registro de número 060-0139-38. Vamos agora ao julgamento do quarto processo da pauta da relatoria do desembargador Paulo César Vieira de Carvalho Filho, de número 060-0247-70. Não há advogado inscrito, o Ministério Público deseja se manifestar, doutora Silvana. Ratifico o parecer, senhor presidente. A palavra o relator. Presidente, pela ementa, eleições 2020, recurso eleitoral, registro de candidatura DRAP, formação de coligação após o prazo para realização das convenções partidárias, ausência de delegação na ata da convenção partidária, decisão tomada após o prazo para requerimento de registro dos candidatos, indeferimento do registro da coligação com desprovimento do recurso. Só vou ler mais o item 1 da ementa, que diz: a jurisprudência desta especializada admite a formação de coligações ou a inclusão de partidos em coligações já existentes após o período das convenções, desde que dois requisitos sejam atendidos. Deve constar na ata da convenção a delegação de poderes à comissão executiva ou outro órgão partidário para decidir sobre a formação de coligação. Segundo requisito, a decisão sobre a formação da coligação deve ser tomada até o término do prazo para o registro dos candidatos. No caso aqui, ele não atendeu a nenhum dos dois requisitos. O voto vai pelo desprovimento do recurso. Relator vota pelo desprovimento do recurso. Como vota o desembargador Ricardo Alberto? De acordo, presidente, com o relator. Desembargador Vitor Marcel. Também acompanha o relator, presidente. Desembargador Cláudio Delorto. Com o relator. Desembargador Guilherme Couto. Com o douto relator. Desembargador Gustavo. Acompanha o eminente relator. Então, de forma unânime, foi negado o provimento do recurso na forma do voto do desembargador relator. Vamos ao sexto processo da pauta da relatoria do desembargador Vitor Marcelo, de número 060-0286-62. Não há advogado inscrito. O Ministério Público deseja se manifestar, doutora Silvana. Na forma do parecer, senhor presidente. Com a palavra o relator. Ok, presidente. Eleições 2020, recurso eleitoral, registro de candidatura individual, sentença pelo indeferimento. Recorrente alega problemas técnicos.
ausência de comprovação a ocorrência de problemas técnicos no acesso ao sistema deve ser reconhecida pela área técnica da Justiça Eleitoral. Não ocorrência, não apresentação do DRAP, impossibilidade de se admitir o registro de candidatura individual sem a apresentação do DRAP, não atendimento dos requisitos legais, desprovimento do recurso. É nesse sentido que eu voto, porque não há uma prova do problema técnico alegado pelo recorrente. Por esse motivo, eu estou... O relator vota pelo desprovimento do recurso. Como vota o desembargador Cláudio Delor? Com o relator. Desembargador Guilherme Couto? Com o relator. Desembargador Gustavo Teixeira? Acompanho também o eminente relator, senhor presidente. Desembargador Paulo César? Com o relator. Desembargador Ricardo Alberto? Com o relator, presidente. De forma unânime, foi negado o provimento do recurso na forma do voto do desembargador relator. Vamos ao sétimo processo da pauta, de número 060-0388-82, também da relatoria do desembargador Vitor. Não há advogado inscrito, o Ministério Público deseja se manifestar? Reporto ao parecer, senhor presidente. Vai com a palavra o desembargador Vitor Marcel. Presidente, aqui eu também, nesse caso, estou também negando provimento ao recurso, porque o DRAP foi apresentado intempestivamente. Não tem uma ausência de justa causa para inobservância do prazo, então eu estou negando o provimento do recurso, nesse sentido. O relator vota pelo desprovimento do recurso. Como vota, desembargador Cláudio Delor? Com o relator. Desembargador Guilherme Couto? Com o outro relator. Desembargador Gustavo Teixeira? Acompanho o eminente relator, senhor presidente. Desembargador Paulo César? Relator. Desembargador Ricardo Alberto. Com o relator, presidente. Então, de forma unânime, negou-se o provimento ao recurso na forma do voto do desembargador relator. Vamos agora à pauta de propaganda eleitoral. Tá? O primeiro processo da pauta de propaganda eleitoral é um processo mesmo, um agravo regimental da relatoria do desembargador Vitor Marcelo, de número 060-0675-76. Não, advogado escrito, o Ministério Público deseja se manifestar, por isso, na forma do parecer, senhor presidente, pela perda de objeto. A palavra o relator. Presidente, a emenda acho que resolve a questão. Eleições 2020, mandato de segurança, com pedido liminar, contra a decisão interlocutória proferida pelo juiz eleitoral. Na decisão impugnada, foi determinada a exclusão de publicações no Facebook, uma vez que não seria permitido o pagamento de impulsionamento do conteúdo antes do dia 27 de setembro de 2020. Pedido de liminar indeferido, agravo regimental. Julgado, prejudicado, tendo em vista o julgamento do mérito da ação. Na presente data, já é possível o pagamento pelo serviço de impulsionamento do conteúdo em rede social, inexistência de direito a ser tutelado, perda superveniente do objeto. Sobre a caracterização ou não de propaganda irregular, trata-se de questão de mérito a ser resolvida no processo principal. Rejeitadas as alegações de cerceamento do direito à liberdade de expressão e de censura prévia. A remoção do conteúdo foi determinada com fundamento na proibição de pagamento de impulsionamento e não por eventual ilicitude do conteúdo da publicação. Julgado prejudicado o agravo regimental e no mérito, declarada perda superveniente do objeto. Denegada a segurança, julgo extinto o processo sem resolução no mérito, nos termos do artigo 6º, parágrafo 5º, da Lei 12.016, de 2009, e no artigo 485, inciso 6º, do Código de Processo Civil. Então, V. Exª está considerado prejudicado o agravo regimental e está julgando extinto o próprio processo do mandato de segurança pela perda superveniente do objeto. Como vota o desembargador Cláudio Delor? Acompanho o relator. Desembargador Guilherme Couto? Com o doutor relator. Desembargador Gustavo Teixeira? Acompanho o eminente relator. Desembargador Paulo César? Com o relator. Desembargador Ricardo Alberto? Com o relator, presidente. Então, de forma unânime, foi considerado prejudicado o agravo regimental e extinto o mandato de segurança pela perda superveniente do objeto. O segundo processo da pauta, também da relatoria do desembargador Vitor Marcelo, é o mandado de segurança de número 060-0646-26. Não há advogado escrito,
Ministério Público deseja se manifestar, doutora Silvana. Rapidamente, senhor presidente, parece que temos um outro caso também de Rio das Ostras muito semelhante, né? Muito semelhante. Também do doutor Vitor, não é, doutor Vitor? Poderíamos julgar os dois. É o... é o quê? O terceiro processo também, é isso? Isso, é o terceiro. É, porque então, tem uma fundamentação muito interessante do juiz da fiscalização de considerar irregular por uso do brasão na propaganda eleitoral. Aí remete a um tipo penal que nos pareceu completamente desproporcional. Então, a gente está se posicionando pela concessão da segurança, porque acho que não tem tipo penal aí envolvido, que eles estão fotografando o diário oficial, o muro da escola, onde tem desenhado um brasão. Me pareceu que não é apropriação do símbolo para a campanha eleitoral. Isso aí é essa manifestação nos dois processos, doutora Silvana. Exatamente, são dois mandados de segurança. Deixa eu só anunciar também, então, um julgamento conjunto do terceiro processo, da pauta de número 060-0652-33. Nos dois processos, o Ministério Público opinou pela concessão da segurança, então, com a palavra, o relator para julgamento conjunto do segundo e do terceiro processo da pauta. Presidente, mandado de segurança, eleições 2020, fiscalização da propaganda eleitoral, postagem em rede social em desacordo com a regra contida no artigo 40 da Lei das Eleições. A autoridade coatora que determinou em sede de procedimento administrativo a exclusão da propaganda, pedido de liminar para suspensão dos efeitos do ato impugnado, deferimento, vedação contida no artigo 40 da Lei das Eleições, refere-se ao uso na propaganda eleitoral de imagens associadas ao órgão de governo, empresa pública ou sociedade de economia mista, e não ao uso de símbolos oficiais dos entes federativos, uso de brasão da prefeitura, não configurado em relação à regra em comento. Precedente, citei no voto, precedente do TSE, é confirmada a liminar, concessão da segurança. Então, eu estou votando nesse sentido, presidente. Concedendo. O relator vota pela concessão da segurança. Como vota o desembargador Cláudio Delor? Eu vou acompanhar o relator, presidente. Desembargador Guilherme Couto. Com o douto relator. Desembargador Gustavo Teixeira. Acompanho o eminente relator com as ponderações feitas pela ilustre procuradora. Desembargador Paulo César. Em ambos com o relator. Desembargador Ricardo Alberto. Em ambos. Então, no segundo e no terceiro processo da pauta, foi concedida a segurança na forma do voto do desembargador relator. Vamos ao quarto processo da pauta de propaganda da relatoria do desembargador Cláudio Delor, de número 060-0094-53. Não há advogado inscrito, o Ministério Público deseja se manifestar, doutora Silvana. A forma do parecer, senhor presidente. A palavra o relator. Senhor presidente, propaganda eleitoral antecipada, que eu entendo configurada, a meu ver, é inequívoca a existência de elementos que denotam a conotação eleitoral, especialmente o texto publicado pela segunda recorrente, onde resta evidenciado o pedido de voto para seu irmão, acompanhado do vídeo onde há a apresentação deste como pré-candidato. Eu estou, então, votando no sentido de negar provimento aos recursos e confirmar a sentença. O relator vota pelo desprovimento do recurso. Como vota o desembargador Guilherme Couto? Como relator. Desembargador Gustavo Teixeira. Eu acompanho o eminente relator, senhor presidente. Peço a ajuda de vocês, o apoio de todos que puderem me ajudar. Meu irmão é pré-candidato a vereador. Desembargador Paulo César. Como relator. Desembargador Ricardo Alberto. Com o relator, isso não tem jeito, gente. Desembargador Vitor Marcelo. Também com o relator, presidente. Então, de forma unânime, negou-se o provimento ao recurso na forma do voto do desembargador relator. Quinto processo da pauta de propaganda de número 060-0101-45, também da relatoria desembargador Cláudio Delor. Ministério Público deseja se manifestar, doutora Silvana. A forma do parecer, senhor presidente. Com a palavra o relator. Basicamente, é a mesma coisa, senhor presidente, representação por propaganda eleitoral antecipada, não caracterização, Facebook, publicação de apoio político a pré-candidato. Só que aqui, a meu ver, não verificou-se
o pedido expresso de votos, nem diz assim: verifica-se que na rede social do primeiro recorrido foi veiculada postagem com a imagem do segundo recorrido, postulante ao cargo de prefeito de São Fidélis nas eleições de 2020, ao lado de inscrições: esse merece confiança, meu pré-candidato a prefeito. Nesse eu acredito. Eu fiquei em muita dúvida nesse processo, mas foi uma publicação única no Facebook dessa pessoa, e eu estou entendendo em manter a sentença e negar provimento ao recurso, senhor presidente. O relator nega provimento ao recurso. Como vota, desembargador Guilherme Couto? Senhor presidente, acompanho o doutor relator. Parece que houve um caso parecido do desembargador Gustavo, mas que o resultado foi diferente ali, mas acompanho o doutor relator. Esse aqui foi uma publicação única, né? Eu acompanho. Acompanho o eminente relator. Desembargador Paulo César. Com o relator. Desembargador Ricardo Alberto. Com o relator, presidente. Desembargador Vitor Marcelo. Também voto com o relator nesse caso. Então, de forma unânime, negou-se o provimento do recurso na forma do voto do desembargador relator. Vamos ao sexto processo da pauta, de número 060-0108-62, da relatoria desembargador Guilherme Couto de Castro. Não há advogado inscrito. O Ministério Público deseja se manifestar, doutor Spahn. Me reporta ao parecer, senhor presidente. Com a palavra o relator. Senhor presidente, hipótese de propaganda extemporânea em que foi aplicada a multa de R$5.000, eu estou votando no sentido do desprovimento do recurso. As postagens são várias, dizem: a gente vai chegar junto no dia 15 de novembro, precisamos de gente para apresentar resultado, estou pedindo, caminha com a gente, venha, apoia a gente. Então, senhor presidente, estou votando no sentido do desprovimento. Como vota o desembargador Gustavo? Acompanho o eminente relator, senhor presidente. Desembargador Paulo César. Com o relator. Desembargador Ricardo Alberto. Acompanho o relator. Desembargador Vitor Marcelo. Também acompanho o relator, presidente. Desembargador Cláudio Delotto. Com o relator. De forma unânime, negou-se o provimento ao recurso na forma do voto do desembargador relator. Vamos ao sétimo processo da pauta, de número 060-0172-96, também da relatoria do desembargador Guilherme Couto de Castro. Não há advogado escrito. O Ministério Público deseja se manifestar? Muito brevemente, senhor presidente, apenas para chamar a atenção que, nesse caso, tem a prova do ato imputado como ilícito, foi feita através de uma pesquisa na biblioteca de anúncios do Facebook, porque muitas vezes a postagem não é mais localizada pela URL, então se faz essa pesquisa na biblioteca de anúncios do Facebook, que é um recurso da plataforma que armazena, na verdade, as postagens que são pagas. Eu não me recordo da gente ter tido um outro caso aqui ainda, acho que esse é o primeiro, então só para chamar a atenção que, nesse caso, a forma da comprovação se deu de uma forma um pouco diferente. Obrigada. Está com a palavra o relator. Senhor presidente, exato, o Ministério Público alega isso, mas a pesquisa foi feita aqui pelo meu gabinete exatamente na biblioteca do Facebook. O voto mostra todo esse detalhamento. E o que acontece? Há, sim, uma segunda publicação impulsionada, mas essa publicação, que é objeto da representação, ela não foi impulsionada. E a segunda, ela não tem referência eleitoral, que foi efetivamente impulsionada. A publicidade impulsionada, na verdade, a postagem impulsionada, ela cumprimentava uma rádio, a Rádio Pan, lá da localidade, pelo seu aniversário. E isso foi impulsionado, mas era apenas isso. O voto mostra exatamente aí essa pesquisa feita na biblioteca do Facebook, e eu estou, então, votando pelo desprovimento. O voto está disponibilizado. Se houver necessidade, eu faço outras ponderações. O relator vota pelo desprovimento do recurso. Como vota o desembargador Gustavo?
Senhor presidente, eu estou acompanhando em mente relator, o meu entendimento é até mais amplo em relação ao impulsionamento, então não há por que não acompanhá-lo diante dos argumentos trazidos na sua relatoria. Eu acompanho o eminente relator. Tá. Desembargador Paulo César. Vou acompanhar o relator aqui. Desembargador Ricardo Alberto. Ricardo, realmente não teve pedido de banho. Oi, desembargador Ricardo Alberto, perdão, falhou, congelou. Para que nesse caso não teve pedido expresso de voto, então, relator. Desembargador Vitor Marcelo. Bem, nesse caso, voto com o relator, presidente. Desembargador Cláudio Delor. É mais ou menos parecido com aquele caso que eu julguei também de Facebook. Aqui nós tivemos postagens diferentes. Essa segunda postagem, onde tinha impulsionamento, ela não tem realmente nada a ver com a questão eleitoral, e o impulsionamento por si só, por outras razões, por outras questões, não estaria impedido, né? Então, eu estou acompanhando o relator. Então, de forma unânime, negou-se o provimento do recurso na forma do voto do desembargador relator. Vamos ao oitavo processo da pauta de propaganda, número 060-0147-11, da relatoria do desembargador Gustavo Teixeira. O Ministério Público deseja se manifestar, doutora Silvana. Na forma do parecer, senhor presidente. Com a palavra o relator. Ah, não, perdão, o oitavo acho que já foi Já foi julgado. julgado, é. Isso. Vamos ao nono processo da pauta de número 060-0066-71, da relatoria do desembargador Gustavo Teixeira. O Ministério Público deseja se manifestar, doutora Silvana. Reporto ao parecer, senhor Com a palavra o relator. Senhor presidente, aqui recurso eleitoral, representação, eleição 2020, propaganda eleitoral extemporânea, internet, publicação com impulsionamento na rede social Instagram. E aí eu digo, postagem que não possui referência à candidatura, tampouco ao pleito vindouro. Não reúne os elementos necessários para a caracterização de propaganda eleitoral extemporânea. Mensagem autorizada, a meu ver, pelo artigo 36A da Lei das Eleições, publicação patrocinada, possibilidade de realização de despesas não exorbitantes no período pré-campanha. E aí aquela discussão já precedente do TSE, ausente norma expressa que vede a realização de gastos em sede de pré-campanha, a sua proibição absoluta se revelaria ofensa grave ao direito de liberdade. Enfim, venho conduzindo meu voto nesse raciocínio. Ofensa ao princípio da liberdade de oportunidade não configurada, não há prova nos autos que induza a conclusão de que houve manejo expressivo dos recursos financeiros, publicidade e alcance do candidato médio. Forma não proscrita em lei, dentre as possibilidades de propaganda paga na internet, o impulsionamento de conteúdo é a única permitida no período eleitoral, nos termos 57C, como eu venho, interpretação literal da norma 57C caput, que não menciona pré-candidato, é a discussão que já travamos aqui inúmeras vezes, mas apenas coligações, partidos e candidatos. Aí eu estou afastando essa interpretação, digo que a ratio essendi do dispositivo é voltada para proibir que terceiros custeiem diretamente gastos de campanha de candidatos quando estes estão submetidos à estrita regulação das despesas inerentes ao período de campanha. Eu estou desprovendo o recurso para manter a sentença de primeiro grau, e eu só queria trazer um pouco mais, além da ementa aqui, para melhor deslinde da causa, que é o seguinte. O recurso, sim, já controversa a discussão da possibilidade ou não do patrocínio. A análise do conteúdo da mensagem vinculada é o seguinte: a postagem que instrui a peça exordial da representação emite a seguinte mensagem aos seguidores do recorrido. Abro aspas. Você sabe o que é o projeto Viva Vôlei? Constata-se, no caso vertente, que o conteúdo da mensagem veiculada pelo recorrente em seu perfil na rede social Instagram, de fato, não reúne os elementos necessários para a caracterização da propaganda eleitoral extemporânea. O recorrido utiliza sua rede social para divulgar projeto sem pedido explícito de voto. Não há sequer menção ao pleito vindouro ou à sua candidatura. Com efeito, só é possível aduzir o conteúdo eleitoral da postagem a partir do comentário de um dos seguidores do perfil, que diz o seguinte: Nina Santos, abro aspas, estou com você firme nessa luta para mais uma conquista no mês de novembro. Isso é um comentário a essa postagem dele. E aí eu venho dizendo que a questão da propaganda extemporânea fora afastada pelo juiz Acorda. Ele diz o seguinte: na hipótese, a imputação formulada pelo Ministério Público não diz respeito à veiculação de pedido explícito de votos pela internet, mas a inconteste paga feita ao Facebook pela contratação durante o período de pré-campanha do serviço de impulsionamento para veiculação na internet de mensagens com conteúdo eleitoral.
Não existe controvérsia sobre a matéria de fato, pois a materialidade e a autoria da conduta inquinada de irregular foram, inclusive, admitidas pela defesa. A essencialidade da querela repousa na questão do direito relacionada com a proibição ou não pela legislação eleitoral do emprego do impulsionamento durante a pré-campanha, assumindo a acusação e a defesa técnica posições diametralmente opostas sobre o sentido e o alcance das regras. Exatamente da maneira que nós estamos travando, né? E que normalmente eu fico vencido. Ocorre que o perfil do recorrente na referida social é patrocinado. E por entender que o dispêndio de recursos financeiros fora da conta bancária da campanha estaria em desacordo com a legislação eleitoral, o Ministério Público, junto à 199ª Zona Eleitoral, recorreu para a reforma da sentença. Entretanto, a meu sentir, a liberdade de expressão no contexto de pré-campanha abrange a possibilidade de realizar a despesa. E aí eu venho conduzindo aquele debate todo do ministro Fux, do ministro Tarcísio, sobre essa possibilidade de dispêndio de valores não exorbitantes. E aqui, no caso concreto, essa frase do projeto de vôlei, para mim, me parece não ser indiferente, a despeito do comentário subsequente. Consegue se verificar dessa questão do candidato só pelo comentário do seguidor. Eu tinha alguma outra parte aqui que eu ia trazer, senhor presidente, só peço um pouco de paciência dos eminentes pares, acho que era isso. A sentença de primeiro grau vai nesse sentido. Deixa eu só ver aqui que eu tinha feito uma outra anotação. Não, mas acho que era isso mesmo, senhor presidente. Então, a questão se cinge a essa frase. Eu estou votando pelo desprovimento do recurso para manter a sentença em primeiro grau e entendendo que não houve essa propaganda extemporânea. Como eu voto, senhor presidente? Relator, vota pelo desprovimento do recurso. Como vota, desembargador Paulo César? Presidente, vou pedir vênia ao eminente relator. E respondendo à pergunta do então pré-candidato, você sabe o que é o projeto Viva a Vôlei? Eu vou responder que eu sei. Eu sei que é um projeto social lá de Niterói, vinculado a esse vereador que já não está no primeiro nem no segundo mandato. Isso consta, evidentemente, de site da Câmara e é público, de vereadores. Então, é um link patrocinado que faz propaganda de um projeto social relacionado ao vereador, vinculado ao vereador, de modo que, veja só, o vereador usa o projeto social para se promover. Mas de onde é que eu tirei isso? Eu tirei isso do Index, que está aqui, 1307-1859. É uma foto do vereador no meio de dezenas e dezenas de crianças, escrito em cima: você sabe o que é o projeto Viva Vôlei? E o vereador lá, abraçado com várias crianças, uma foto lúdica, bonita, passando a mensagem evidente, né, de que o projeto sou eu. Você sabe o que é o projeto Viva Vôlei? Sou eu. O projeto Viva Vôlei é a campanha ou a pré-campanha, o ato extemporâneo de propaganda. Está aqui no Index, a foto enorme. Você sabe o que é o projeto Viva Vôlei? E embaixo vem a resposta. É o vereador abraçado com um monte de criança com a camiseta do projeto. Aliás, aqui uma questão por demais significativa. É um projeto público, social. E veja, a gestão da coisa pública pressupõe a impessoalidade como norma essencial lá do 37. E o vereador está aqui, ó, se colocando como o pai do projeto público, com verba pública, e isso não configura propaganda extemporânea, todas as vênias do eminente relator. Considerando que não é um indiferente eleitoral, de que é uma atividade forte de propaganda eleitoral, atrelada e baseada na coisa pública e impulsionada, eu vou divergir, sustentando aqui a reforma do julgado. E destaco que o próprio juiz reconheceu que a questão tem cunho eleitoral, só não entendeu que o impulsionamento gera alguma consequência. Então, eu estou aqui orientando o voto no sentido do provimento do recurso com a condenação na multa em valor mínimo. É como voto. Senhor presidente, me permite só, porque eu esqueci uma frase que eu queria trazer aqui, que foi debate passado. Posso, senhor presidente, só para complementar? Pode, aqui. Pode, pode.
é o seguinte, é uma única postagem, e aí o juiz Acó fala que não houve por parte do Facebook localização do URL da página, então não foi possível verificar o valor pago na contratação. E aí ele diz que é permitido ao vereador nas eleições de 2020 gasto no montante de R$408.190,48. Então, pelo fato de ser uma publicação, ele não entende que é massivo. Isso é o juízo de Acó. Que são argumentos que eu incorporo no meu voto por conta de ser uma única e singela publicação, não querendo entrar em debate com o eminente desembargador Paulo César em relação, porque realmente meu voto se assenta na possibilidade de impulsionamento. É isso que eu queria fazer. Bom, desembargador Gustavo, obrigado. Com voz, desembargador Ricardo Alberto. Presidente, sobre a questão do impulsionamento, a gente já tem a posição formada aqui, até a corte não é unânime, bom o debate. Eu estava em dúvida. Se fosse só. Mas realmente, foto. Né? Realmente, a minha dúvida acaba. Eu vou pedir para o Gustavo, eu vou acompanhar a divergência do desembargador Paulo César, porque foto não há como. É que não há uma propaganda eleitoral. Era só uma pergunta. E assim, não tem como. Desembargador Vitor Marcelo. Eu também vou votar com a divergência, presidente. Desembargador Cláudio Delor. Presidente, eu fiquei muita dúvida nesse processo. O desembargador Paulo César traz informações que são informações extra-autos, né? Informações... Desculpe aí a parte sem pedido. É o ID 130-71-859. Estou com ele aberto aqui. Você sabe o que é o projeto Viva Vôlei. Tem um cidadão de camisa azul no meio das crianças, Betinho e Essim. Você conhece o projeto Viva Vôlei, conhece alguém que já tenha participado dele e tal. Enfim, eu simplesmente examinando esta publicação, sem nenhum outro conhecimento. Primeiro, a questão do impulsionamento, nós não podemos admitir impulsionamento com a finalidade eleitoral, não há dúvida disso. Mas será que eu consigo extrair desta imagem esse conteúdo eleitoral? E a minha dúvida, eu estando na dúvida, acaba favorecendo o infrator. Pois não? Repara que na foto tem duas hashtags. Eu vi Betinho. O Facebook dele, remetendo ao Instagram dele. Quer dizer, foto isolada. É uma foto que remete a páginas sociais para gerar uma propaganda / publicidade da imagem dele, que agora é um candidato. Por isso que eu falei que eu também estava em dúvida, mas a foto, mas não é a foto do PC, é a foto com os links remetendo para páginas dele, ou seja. Olha o meu trabalho, olha como eu sou bom. Na verdade, tudo isso se infere. Tem lá a equipe Betinho, Viva Vôlei, Viva Vôlei. Eu vou usar divergir da divergência e acompanhar o relator. Com a palavra, Zimardo Guilherme. Senhor presidente, eu vou aqui acompanhar a divergência, apesar do voto do desembargador Delorto. Na verdade, quando eu divirjo do desembargador Delorto nesse campo, normalmente é para acompanhar o desembargador Gustavo. Mas aqui, o ponto é do impulsionamento. Só a foto, só a postagem, não teria nenhum problema. E eu até me surpreendo, porque é a linha que algumas vezes eu divergi aqui. Esse tipo de postagem, para mim, não tem problema. O problema está em impulsionar essa postagem. E eu até entendo também as ponderações do desembargador Gustavo, que o valor é baixo e que concordo com ele que até na pré-campanha alguns gastos são inerentes.
Mas o problema do impulsionamento é que isso leva ao infinito. Por exemplo, o impulsionamento barato já atinge 15 mil pessoas além do círculo que está lá o sujeito, ou 100 mil pessoas dependendo. E você começa a elevar isso, não tem controle. Como o desembargador Paulo César diz várias vezes, você não tem controle sobre isso e aí nem sobre essas despesas, e isso é extremamente problemático, apto em tese a desequilibrar o pleito. Acompanho aí a divergência. Então, por maioria de votos, foi provido o recurso na forma do voto do desembargador Paulo César, vencido o relator original, que negava provimento ao recurso. É o resultado. Vamos ao fiquei vencido, presidente. Oi? Também fiquei vencido. É. Ah, sim, está vencido o desembargador Gustavo Teixeira e o desembargador Cláudio Delotto, me perdoe. Tá? Vamos ao décimo processo da pauta de número 060-0251-64, da relatoria do desembargador Gustavo Teixeira. Não há advogado escrito, o Ministério Público deseja se manifestar. Por isso, reporto ao parecer, senhor presidente. Com a palavra o relator. Presidente, recurso eleitoral, eleições 2020, representação, propaganda eleitoral extemporânea, divulgação de vídeo na rede social Facebook. Sentença que julgou procedente a representação por propaganda eleitoral antecipada. Venho de novo aqui falando dos critérios estabelecidos e tal, e digo, conjunto do vídeo analisado que leva o interlocutor a concluir que o emissor da mensagem pede que o recorrente seja eleito vereador nas próximas eleições. E aí venho, uso da expressão, abro aspas, um voto de confiança, fecho aspas. O apresentador diz expressamente que o recorrente é candidato a vereador no município de Rio das Ostras pelo partido Podemos, e finaliza sua fala com a seguinte frase, abro aspas de novo, 2020, pastor Neilton, vereador em Rio das Ostras, fecho aspas. Me parece evidente a prática irregular que configura propaganda eleitoral extemporânea, incidência da multa prevista no artigo 36, desprovimento do recurso nos termos do parecer ministerial. É como eu voto, senhor presidente. Relator vota pelo desprovimento do recurso. Como vota o desembargador Paulo César? Com relator. Desembargador Ricardo Alberto. Com relator, presidente. Desembargador Vitor Marcelo. Com relator, presidente, também. Desembargador Cláudio Delotto. Com relator. Desembargador Guilherme Couto. Com outro relator. Então, de forma unânime, negou-se o provimento ao recurso na forma do voto do desembargador relator. Vamos ao 11º processo da pauta, de número 060-0057-36, da relatoria do desembargador Vitor Marcelo. Não há advogado escrito, o Ministério Público deseja se manifestar. Doutor Silvano. A forma do parecer, senhor presidente. Com a palavra, o relator. Um minuto, presidente. É o 11º. Só estou abrindo aqui o... Pronto. Vamos lá. Aqui se trata de propaganda eleitoral antecipada, divulgação de pré-candidatura na rede social, né, configuração de pedido explícito de voto. Né, o candidato usa as expressões lá, palavras mágicas, vamos vencer, estamos juntos, vamos tornar isso real, juntos. Enfim, tem mais uma expressão também, posso contar com você. Então, são precedentes do TSE e também do TRE, né? E aí o uso dessas palavras mágicas configura o artigo 36 a caput da Lei das Eleições, ilicitude configurada, aplicação do artigo 6º, parágrafo 3º da lei em contento. Então, estou negando, pelo menos provendo aí o recurso, presidente, nesse sentido que voto. O relator vota pelo desprovimento do recurso. Como vota o desembargador Cláudio Delotto? Acompanho o relator, presidente. Desembargador Guilherme Couto. Como relator. Desembargador Gustavo Teixeira. Acompanho, eminente relator. Desembargador Paulo César. Com relator. Desembargador Ricardo Alberto. Com relator, presidente. Estou de forma unânime, negou-se o provimento ou recurso na forma do voto, desembargador relator. Vamos ao 12º processo da pauta, também da relatoria do desembargador Vitor Marcelo, de número 060-0101-03. Não há advogado escrito. O Ministério Público deseja se manifestar. Doutora Silvana. Ratifico o parecer, senhor presidente. Com a palavra o relator. Presidente, aqui estou votando pelo desprovimento do recurso, porque configurada aqui propaganda eleitoral. Veja bem, eu vou ler, vou pela emenda que é melhor. Recurso eleitoral,
eleição 2020, representação por propaganda eleitoral antecipada. Configuração, cartazes com foto em que aparece o nome do partido e dos pré-candidatos a fixar na parte externa do muro onde se realizavam as convenções partidárias. Se os novos jogadores verificarem lá no voto, é um muro tamanho de outdoor, né? Então, o efeito visual é de outdoor, que é um meio vedado. Então, mensagem com pedido implícito de voto, hipótese não albergada no permissivo do artigo 36A da Lei das Eleições. Propaganda que ultrapassa o ambiente intrapartidário e licitude configurada, precedendo o artigo 36, parágrafo 3º da Lei das Eleições, multa aplicada no mínimo legal a cada um dos recorrentes. Recurso desprovido. O relator vota pelo desprovimento do recurso. Como vota o desembargador Cláudio Delorto? Estou acompanhando o relator, presidente. Desembargador Guilherme Couto. Aqui o cartaz é do tamanho de um outdoor, é isso? Exatamente. Acompanho do outro relator. Desembargador Gustavo. Um relator, senhor presidente. Desembargador Paulo César. O eminente relator. Desembargador Ricardo Alberto. Acompanho inteiramente, presidente. Então, de forma unânime, negou-se o provimento ou recurso na forma do voto do desembargador relator. Vamos ao 13º processo da pauta, também da relatoria do desembargador Vitor Marcelo, de número 060-0125-98. Não há advogado inscrito, o Ministério Público deseja se manifestar? Reporto ao parecer, senhor presidente. Com a palavra o relator. Presidente, também propaganda eleitoral antecipada, divulgação em agosto de 2020 de vídeo, com mensagem na rede social Facebook, uso de artifício linguístico, expressões que configuram pedido explícito de voto. Nós fomos lá, eu estou pela ementa, mas vamos lá no voto para pegar as expressões. Você que está me assistindo, vem para cá, vem dialogar, vem bater um papo, vamos construir uma São Pedro. Para construir uma São Pedro melhor, nós precisamos unificar. E é para isso que eu estou este vídeo aqui, para chamar você. Vem para a corrente do bem, porque eu acredito, vamos com tudo. Então, essas são as expressões. Retornando lá à ementa, pedido explícito de voto, caracterização de propaganda eleitoral antecipada, aplicação da multa prevista no artigo 36 e parágrafo 3º da Lei das Eleições. Por esse sentido, estou desprovendo o recurso. Voto do desembargador Cláudio Delorto. Acompanho o relator. Desembargador Guilherme Couto. Com o relator. Desembargador Gustavo. Eu vou aquele fiel da balança, né? Vem para cá, vamos dialogar, vamos bater um papo, vamos construir uma São Pedro. E para construir uma São Pedro melhor, nós precisamos unificar. E é para isso que eu estou este vídeo aqui, para chamar você. Vem para a corrente do bem, porque eu acredito... Eu vou acompanhar. Realmente ficou limítrofe no meu entendimento, as palavras mágicas, mas eu vou acompanhar o eminente relator, senhor presidente. Desembargador Paulo César. Com o relator. Desembargador Ricardo Alberto. Com o relator, presidente. De forma unânime, negou-se o provimento ou recurso na forma do voto do desembargador relator. Vamos ao 14º processo da pauta, de número 060-0136-25, da relatoria do desembargador Vitor Marcelo. Não há advogado inscrito. O Ministério Público deseja se manifestar, doutora Silvana. A forma do parecer, senhor presidente. A palavra o relator. Presidente, aqui eu estou dando parcial provimento ao recurso apenas para diminuir a multa, porque está caracterizado, né, propaganda eleitoral antecipada, uma divulgação de pré-candidatura em rede social. Há uma equivalência semântica entre as expressões que foram usadas. Olha lá, Samuel Couto, sua melhor escolha para as eleições de 2020. Conto com você. Então, eu verifico aí a ilicitude, né? Está configurada, mas eu estou votando pela redução da multa, porque o juízo de primeira instância ele aplica uma multa maior e nós temos, obviamente, reduzido para 5 mil, que é o mínimo. Então, é nesse sentido que eu voto de dar parcial provimento ao recurso, tão somente para reduzir a multa. O relator vota pelo parcial provimento do recurso. Como vota o desembargador Cláudio Delorto? Está sem som, desembargador Cláudio. Acompanho o relator, presidente. Desembargador Guilherme Couto. Com o relator.
Desembargador Gustavo Teixeira. Com o eminente relator. Desembargador Paulo César. Presidente, vou acompanhar o relator, porque na sentença o juiz não motiva minimamente, não há uma vírgula para justificar um centavo a mais do que os 5 mil. Com o relator. Desembargador Ricardo Alberto. Acompanho integralmente, presidente. Então, de forma unânime, foi parcialmente provido o recurso na forma do voto do desembargador relator. Vamos agora à pauta ordinária, tá? É o quarto processo da pauta ordinária, é um recurso eleitoral da relatoria de barrador Guilherme Couto, de número 060-0072-83. Aliás, estão me alertando aqui que falta o 15º, acho que falta... Falta o 15º, presidente. Não, foi o 15º que nós julgamos, foi não? Não. 14º. 14º. Então, vamos ao 15º processo da pauta. Da pauta de propaganda, o 060-0156-34, da relatoria de desembargador Vitor Marcelo. Não há advogado inscrito, o Ministério Público deseja se manifestar, doutora Silvana. Rapidamente, senhor presidente, esse caso aqui é interessante porque a representação, embora tivesse um pouco confusa, mas imputava duas ilicitudes, a divulgação de pesquisa sem registro e de propaganda irregular. A sentença veio, aplicou a multa só pela propaganda irregular, não se manifestou sobre a pesquisa, mas não houve recurso com relação a isso. Agora, o que é interessante é que há uma liminar determinando a retirada daquele conteúdo, porque a pesquisa não tinha registro, e aí ele usa um artifício típico do que a gente está conhecendo hoje como desinformação, como fake news, que ele mantém a publicação e faz uma ressalva lá, olha, essa publicação aqui, que ele mantém, que é a divulgação da pesquisa, não é verdadeira, e aquilo fica. Então, aquela imagem da pesquisa continua ali, só que ele com uma ressalvazinha ao lado de que aquilo não é verdadeiro, mas, no final das contas, a imagem é o que conta. Então, isso faz parte aí desse contexto agora que a gente está conhecendo como desinformação e que acaba tendo um impacto potencial sério nas eleições. No mais, eu estou me reportando ao parecer, senhor presidente. Com a palavra, o relator. Presidente, eu estou desprovendo recurso. Eu vou pela ementa. Eleições 2020, recurso eleitoral, representação, propaganda eleitoral antecipada, divulgação de pesquisa prévio. Junto à Justiça Eleitoral, artigo 17 da resolução TSE 23.600/2019. Divulgação na rede social, fake news, rede social, Facebook, de notícia inverídica, fake news, ultrapassado o limite de direito de expressão, ilicitude configurada, né, mantida a sentença recorrida, aplicação do artigo 2º e parágrafo 4º da resolução TSE 23.610/2019. Então, por esse motivo, eu estou votando pelo desprovimento do recurso. Se houver necessidade, eu posso... Então, o relator vota pelo desprovimento. Como vota o desembargador Cláudio Delotto? Está sem som, desembargador Cláudio? Estou acompanhando, senhor presidente. Desembargador Guilherme? Acompanho o doutor relator. Desembargador Paulo César? Aliás, perdão, desembargador Gustavo? Senhor presidente, eu estou acompanhando, sim, e essas, me pareceu gravíssimo, né? A utilização de uma falsidade, né? Uma falsa pesquisa, e depois esse artifício de continuar imprimindo na gente. Olha, se fosse recurso do Ministério Público, eu aumentaria, eu majoraria essa pena aí, porque 15 mil reais. Agora, enfim, como é só exclusivo da defesa, ficou barato para ele, porque é bem sério, é bem grave. A multa por divulgação de pesquisas é muito maior do que isso, vai a 50 mil reais. É, porque realmente, né, é uma falsidade com conotação de um pool eleitoral ainda, quer dizer, ele se vale de uma coisa prévia feita por um outro órgão, e aquilo é tudo mentiroso, realmente. Mas, enfim, eu estou acompanhando o eminente relator e mantendo essa multa. Desembargador Paulo César. Bom relator. Desembargador Ricardo Alberto. Acompanho, presidente. Oi? Desembargador Ricardo. Acompanho ela. Então, de forma unânime, negou-se o provimento do recurso na forma do voto do desembargador relator. Vamos agora ao quarto processo da pauta ordinária da relatoria do desembargador Guilherme Couto, de número 060-0072-83. Não há advogado escrito, o Ministério Público deseja se manifestar, doutora Silvana. Me reporto ao parecer, senhor presidente. A palavra o relator.
Senhor presidente, pedido de inserção em lista especial feito a destempo. O desembargador Gustavo hoje trouxe um caso idêntico. Eu estou votando pelo desprovimento. Relator vota pelo desprovimento. Como vota o desembargador Paulo Gustavo? Acompanho, eminente relator. Desembargador Paulo César. Como relator. Desembargador Ricardo Alberto. Acompanho o relator, presidente. Desembargador Vitor Marcelo. Também acompanho o relator, presidente. Desembargador Cláudio Delotto. Com o relator. De forma unânime, negou-se provimento ao recurso na forma do voto, desembargador relator. Vamos ao sexto processo da pauta, de número 060-0087-69, da relatoria do desembargador Vitor Marcelo. Não há advogado escrito, o Ministério Público deseja se manifestar? Ratifico o parecer, senhor presidente. Com a palavra o relator. Presidente, parece que o sétimo também envolve o mesmo tema, a mesma matéria. Dá que eu não posso, podemos julgar os dois. É lista especial. É. Tá, então, eu anuncio o julgamento também do sétimo processo, número 060-0086-84. Também nesse, o Ministério Público ratifica o parecer, doutora Silvana? Ratifico. Então, com a palavra o relator para julgamento conjunto dos sexto e sétimo processo da pauta. A questão aqui é bem simples, a emenda é pequena, acho que soluciona a questão. Recurso eleitoral, requerimento de regularização de filiação partidária. Requerimento apresentado depois do prazo final para inserção no sistema filia, das listagens especiais de que trata o artigo 16, caput da resolução TSE número 23.596 de 2019. Não observância do cronograma estabelecido pela portaria TSE 357/2020, impossibilidade de processamento das listas especiais depois de 16/6/2020. Portanto, desprovimento do recurso, nós já votamos um caso idêntico, semelhante a esse hoje. Então, estou votando pelo desprovimento do recurso em ambos os processos. Então, o relator vota pelo desprovimento dos recursos nos dois processos anunciados. Como vota, desembargador Cláudio Delotto? Estou acompanhando o eminente relator, senhor presidente. Desembargador Guilherme Couto. De acordo em ambos. Desembargador Gustavo Teixeira. Também, senhor presidente, de acordo em ambos. Desembargador Paulo César. Os dois com o relator. Desembargador Ricardo Alberto. Acompanho o relator em ambos os processos. Tá, então, no sexto e sétimo processo da pauta, negou-se o provimento do recurso na forma do voto do desembargador relator. Vamos ao oitavo processo da pauta, da relatoria do desembargador Cláudio Delotto, de número 060-0492-08. Não, advogado escrito, o Ministério Público deseja se manifestar? Na forma do parecer, senhor presidente. Com a palavra, o relator. Presidente, aqui a hipótese é eleições de 2014, candidato ao cargo de deputado estadual, contas de campanha julgadas não prestadas, a regularização agora. Satisfação das exigências documentais, das formalidades indispensáveis à cognição do pedido, parecer favorável do órgão técnico e do Ministério Público Eleitoral. Inexistência de recursos oriundos de origem não identificada, de fonte vedada e do fundo partidário. Eu estou votando pela procedência do pedido a afastar a interdição ou obtenção de quitação eleitoral. É o meu voto, senhor presidente. Relator vota pela procedência do pedido. Como vota o desembargador Guilherme? Com o doutor relator. Desembargador Gustavo Teixeira. Acompanho, eminente relator. Desembargador Paulo César. Com o relator. Desembargador Ricardo Alberto. Acompanho integralmente, presidente. Desembargador Vitor Marcelo. Também acompanho o voto do eminente relator. Então, de forma unânime, foi julgado procedente pedido na forma do voto do desembargador relator. Vamos ao décimo processo da pauta, da relatoria do desembargador Paulo César Vieira de Carvalho, de número 060-1224-57. Não há advogado escrito, Ministério Público. Deseja se manifestar, doutora Silvana? Na forma do parecer, senhor presidente. Com a palavra, o relator. Presidente, diz a emenda requerimento de regularização de contas não prestadas, partido político, exercício financeiro 2016, deferimento. A Secretaria de Controle Interno e Auditoria informa que foram apresentados todos os dados e documentos previstos no 29 da resolução pertinente e que não houve recebimento de recursos de origem não identificada, fonte vedada ou oriundos do fundo partidário. Deferimento do requerimento de regularização é o voto.
O relator vota pelo deferimento do pedido de regularização. Como vota o desembargador Ricardo Alberto? Acompanho integralmente, presidente. Desembargador Vitor Marcelo? Também acompanho integralmente o relator. Desembargador Cláudio Delorto? Com o relator. Desembargador Guilherme Couto? Com o relator. Desembargador Gustavo Teixeira? Com o relator. Então, de forma unânime, foi deferido o requerimento feito na forma do voto do desembargador relator. Vamos ao 11º processo, número 060-0604-74, da relatoria do desembargador Gustavo Teixeira. Não há advogado inscrito, o Ministério Público deseja se manifestar. Doutora Silvana. Na forma do parecer, senhor presidente. Com a palavra, o relator. Presidente, aqui é hipótese semelhante à julgada agora, só que de candidato. Aqui também há uma ausência de registro de recursos financeiros de origem não identificada ou de fontes vedadas, ou oriundos de fundo partidário, não havendo impropriedade ou irregularidade de natureza grave. Então, eu estou votando pela procedência do pedido de regularização das contas, afastando a vedação à obtenção da quitação eleitoral, já que encerrada a legislatura. É como eu voto, senhor presidente. Relator, vota pela procedência. Desembargador Paulo César. Com o relator. Desembargador Ricardo Alberto. Também acompanho, presidente. Desembargador Vitor Marcelo. Também acompanho o relator, presidente. Desembargador Cláudio Delorto. Acompanho o relator. Desembargador Guilherme Couto. Com o doutor relator. Então, de forma unânime, foi julgado procedente pedido na forma do voto do desembargador relator. Com isso, nós terminamos as três pautas. Anuncio que a próxima sessão será no dia 20 de outubro, próxima terça-feira.